Bom dia, André, tudo bom, meu amor? Bom dia quem tá chegando, bom dia pro André, bom dia pro Carlos Roberto, bom dia pro Raul, salve Raul, bom dia, tudo bom, meu queridíssimo? Bom dia, Cleverton, bom dia, Iracema, salve minha queridíssima, bom dia, Iracema, como está você? E aí, turminha abençoada, como é que vocês estão nessa manhã? Sextou, né, gente? Sextou com S de Barberage. Fala, Joacir, tudo bem contigo, Joacir? Bom dia, meu querido Alessandro, bom dia, Jelly, bom dia, João Ribeiro, Lucas Oliveira. Sejam todos bem-vindos a mais uma livezinha da Nervosinha, né, gente? Estamos todo dia a partir das 8 horas da manhã, sempre depois das 8, é claro. Jogando Euro Truck. Caiste, quanto tempo! Bom dia! Salve Luiz Fernando! Gente, sejam bem-vindos! Já tomaram café da manhã? Ou ainda estão pensando se vão tomar café ainda? Fala pra gente! Bom dia, Carlos Nunes! Olha lá o Everaldo chegando! Bom dia, Valnei! Silêncio chegou também! Sejam mais do que bem-vindos à live da Nervosinha, tá bom? Opa, pera aí, errei! Botão errado! Não é esse, não, meu! É esse? Achei o botão, gente. Achei. Pera aí, agora deixa eu colocar um pouquinho mais pra cá. Isso. Eu me perdendo nos botões aqui. Oi, Guilherme! Tudo bem, meu amor? Bom dia, como é que tá as coisas? Tranquilo? Oi, Antônio! Oi, Jean! Oi, Cleiton! Salve pra Iracema, lá de Salgadinho! Hoje vai ter barbeiragem, como sempre? Com certeza, Calice. Se não tiver barbeiragem, já sabe, né? Não é nervosinha. Sejam bem-vindos. Obrigada que tá deixando o likezão ali, ó. Janice, Sidney, Antônio. Obrigada de coração, turminha! Estão ouvindo? Estão me ouvindo direitinho? Conseguem me ouvir bem? Espero que sim, né? Fala, Bruno Silva, como é que tá o homem bom todo? Fagner, meu patrão! Bom dia, patrão Fagner! Como está nessa manhã? Tudo bem, patrão? Chegou aí, rapaz! Chegou o cara aí, o patrão! É o nosso queridíssimo Fagner! Bom dia, bom dia, bom dia! Gente, deixa eu só fazer uma coisinha aqui rapidinho. Vou deixar um negócio aqui aberto. Ó. Porque depois pode ser que o negócio saia sozinho. Pera aí. Agora deixa eu só trocar a tela. Aqui, coloquei nessa tela. Agora podemos continuar, né? Agora vamos pra frente. Salve pro Guilherme! Salve pro Henrique! Bom dia! Bom dia, Fagner! Salve, salve, Jackson Barbosa! Bom dia, Henrique Teodoro! Bom dia, patrão! Tudo bem? Deixa eu ver pra onde é que nós vamos aqui. Já tô vendo, hein? Bom dia, Jackson! Edinho, meu amor, bom dia! Tudo bem com você? Vou mostrar pra vocês minha carga de hoje. Ela é bem pequena, com... é uma carga bem pequena aqui, como vocês podem ver, gente. Olha o tamanho! Olha o tamanho! Uma carga super longa, gente, super grande aí, enorme, né? Na verdade, é uma carga de... Ai, sei lá, o nome é inglês, cara. É, não sei o que aí, viu? É um negócio desse. Bom dia. Parabéns pra mim, né? Bom dia, Rodrigo. Cadê o ônibus? Ah, ônibus, talvez eu venha de ônibus amanhã. Hoje não é ônibus, não, tá bom? Gente, turbina de alguma coisa essa carga aí. Salve, Thalisson. Bom dia, Wanderson. Tudo bem com vocês? Fala, meu querido Fabiano! Eita, Guilherme já tá pensando nas festas! Que isso, Guilherme? Já amou amanhecer aí, rapaz? Você já tá pensando aí nas festas da noite? Eu que não vou sair de casa. Brincadeira, eu vou ter que sair de casa hoje de qualquer jeito, porque eu tenho que ir na rua, né? É o jeito, né? Mas vontade de sair de casa nervosa não tem, não. Mas tem que sair, né, gente? Oxe, meu. Eita! Deixa eu passar aí, gente. Deixa eu passar que minha carga tá grande. Jesus, fazer a curva com essa carga aqui é mais difícil. Olha o carrinho passando lá na frente. Oi, Nor, tudo bem? Bom dia. Fala, meu querido Leandro. Ih, rapaz, errei já. Errei aqui a entrada, não vai dar certo não, hein? Deixa eu voltar. Vai dar certo não. O importante é o que importa, né não? E o seu ônibus com seu rosto? Ah, eu não uso mais não, já passou de época. E aí, Aguinaldo, bom dia! Tudo bem, Orlando? Salve, salve, sejam todos bem-vindos, meus amores! A quem falou bom dia aí, eu não respondi, manda bom dia de novo, hein, gente? Que a nervosa tá aí, ó. A nervosa tá aí tentando sair do canto aqui com essa carga gigante, né? Ô, negócio! Sextou, Leandro, bom dia! Aguinaldo, salve, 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 meu querido! Bora, turminha!
Ah, nervosinha, papai esquecendo. É bom, né, reviver? Ah, não, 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 não. Depende das coisas que a gente quer reviver, né? Tem coisa que até valeria a pena, mas o bom mesmo é estar aqui e agora, né? Não. Pense, vamos pensar no aqui agora, Calice. Oi, Júlio. Oi, Jamison. Bom dia, tudo bem com você, querido? Chega mais. Ó, o Kaique também chegando aí. Bom dia, Kaique. Como é que tá as coisas, queridíssimo? Bó pra frente aí, hein? Bom dia, minha maravilhosa, linda patroa Fabiane Pinheiro. Ô, meu amor, como é que você está nessa manhã? Tudo bem, minha linda? Eu tava com saudade de você, patroa. A Fabiane chegou. Chegou pra arrochar. Vem, Fabiane, dá uma volta aqui comigo de caminhão. Adivinha quem chegou, se não é o Rafael, o patrão? Fala, patrão Rafael, tudo bem com você, meu amor? Gente, vocês estão ouvindo tudo direitinho? Meia dúzia, meu anjo, como está você, meia dúzia? E aí, hoje tem meia dúzia, barbeiragem? Eu tô bem, Fabiane. Queria saber se vocês estão conseguindo ouvir, gente, o barulho do jogo. Estão ouvindo a música aí? Pera aí, a música acabou de parar, deixa eu começar a próxima. Porque parece que tá tudo tão baixo hoje. Tem barbeiragem essa noite, Fabiane? Ah, Calice, eu acho que eu dormi bem, assim. Acordei muito cedo, acho que eu. Não muito, né? 5h30 eu tava acordada. Oi, Escobar, bom dia. Salve, Joaquim Ademiro, Maria José. Bom dia, Otávio. Salve, salve. E que comece a festa das estrelas. Opa, Fabiano, que comece. Tomara que comece mesmo, né não, patroa? Inclusive, gente, quem estiver aqui pela primeira vez, quem nunca mandou estrelinha, taca o dedo no ícone das estrelas e vê se você tem 75 pra mandar pra nervosinha de graça, hein? Hoje tem, né, Fabiano? Ô, oh, Fabiano não, meia dúzia. Hoje tem banho, né? Vamos comer o quê? Misto quente? Beleza. Hoje meu almoço. Meu almoço, que isso, gente? Meu café da manhã foi farofa de ovo. Bom dia, Dinho. Bom dia, Duarte. Bom dia, Michael. Tudo bem? Ah, Graziele chegou. Vem, Graziele. Vem, Graziele, que hoje a nervosa tá com a carga aí bem pequenininha, hein? Acho que a música não tá ouvindo? Ih, Caterine, verdade. O microfone tá mó alto. Vou baixar ele todo. Vê agora, Caterine. Fala, Jesus. Era o microfone que tava no máximo. Eu nem sabia. Boa, Caterine. É boa, hein? E agora, Caterine, tá ouvindo a música? Diga pra mim, eu preciso aumentar a música ainda, ou minha voz ficou muito baixa, sei lá. Fala, meu querido Jonas! Bom dia, Marcos Acamini! Bom dia, turminha abençoada da nervosa! Essa turminha é muito linda! Gente, hoje tem carga grande, hein? Meu último dia em casa, hoje não é pelo último, não? Tu não falou que ia trabalhar só no domingo, ô Rafael Oliveira? Como assim, patrão? Ai, agora meu microfone tá baixo? Pera aí, deixa eu ver o que a Caterine fala, né? Eita, minha Nossa Senhora. Aí não dá pra escutar nada. Tá baixo assim? Ficou baixo assim, gente? Ai, senhor! Paulo Silva, bom dia, Arthur! Bom dia, Luiz Oliveira! Como está? Aumentar mais um pouco o microfone. Pronto, aumentei mais um pouco. Vê agora, Caterine, vê se tá bom, aumenta mais. Bom dia, Cleiton. Obrigada, Cleiton, por compartilhar com a nervosinha. O Cleiton é top de montão, patroa Jennifer. Chega mais, minha linda. Ah, foi, Rafael. Então foi o contrário. Eita, nós. Fala, Júlio César. Bom dia. Bom dia. Bom dia. E vem com a nervosinha. Bom dia, Cauã. Agora sim, ficou bom todo? Então vamos arrochar aí, hein? Salve, meu querido Cristian. Bom dia, turminha. Sejam bem-vindos aí, hein? Ai, minha Nossa Senhora. Agora tá bom todo? E aí, Luiz? Daniel Maia. Cadê o cara? Eita, Daniel, sextou, né? E aí, Daniel, sextou pra você com o quê? Com S de churrasco ou com S de serviço? Ou talvez S de trabalho? Não, pera. Como assim, rapaz? Ai, ai, gente. Lucas Henrique, bom dia, bom dia, bom dia. Todo mundo tá chegando, sejam todos bem-vindos, hein? Olha o trânsito, nós tá olhando, nós tá aqui de olho, Graziele. Tu acha que eu brinco, patroa? A nervosinha tá aqui, ó. Tô de olho no trânsito e de olho em tudo, né? Você sabe como é, né? Você sabe como é, né, patroa? A gente tem que ficar assim de olho. De olho na barbeiragem. Bom dia, meu querido Marquinhos. Salve, Guilherme. Tá muito alto. Ah, a gente decide se tá alto ou baixo esse meu microfone. Vamos decidir aí, vamos. Sextou com um S
de trabalho. Eita, Daniel Maia. Meu querido Marcos, obrigada de coração, meu amor. Um bom dia pra você, uma ótima sexta-feira. Hoje é dia, hein, Marcos? Hoje é dia de trabalhar bastante. Bora, Francisco, Railson, José, Cleiton Júnior, Raizlan. Que turminha abençoada. Chegou ali o Nylon também. Eita, nós, gente. Sejam bem-vindos, tá? Cadê a buzina? Vem a buzina, mas tá baixa, hein? Fala, minha Nossa Senhora, o que eu fiz aqui, gente? Levei uma placa de graça. Ai, ai, peraí. Mercedes Amarelo, como eu te marco texto? Por causa da cor que parece? E chegou as nossas primeiras estrelinhas do dia pelo nosso queridíssimo Igor Fortunato. Bom dia, meu queridíssimo. O som do caminhão tá baixo pra você, um ótimo sexto também pra você também, beleza? Vou dar uma aumentadinha aqui no som do caminhão. E obrigada de coração aí pelas 75 estrelinhas, fortalecendo a nevozinha. Obrigada de montão, meu querido. Gente, vou aumentar um pouquinho do som, tá? Já, pera aí. Só mais um pouquinho. Anderson Dias chegou aí, bora, turminha, pra frente. Caterine tá aí, não tá não, Marcos? A modera. Eita, nós, como... Ah, Guilherme, barbeiragem tem todo dia por aqui, não tem não? Se não tiver barbeiragem, não é a nervosinha, meu anjo? Meu anjo. Bom dia, Romilton. Tudo bom, Romilton? Como é que tá, meu querido? Marcos, Anderson. Caterine colocou lá no grupo que eu tô, Caterine? Tu colocou o link com a imagem, mulher? Salve, Baltazar. Oxe, meu. Gente, eu... Pera aí, turminha. Oh, meu, pera aí que eu errei o caminho, tá? Não é por aqui não, vamos voltar. Isso aqui não é Scania não, meu, isso aqui é uma Mercedes. Lá vai ele, rapaz, já chamou de Scania nosso caminhão aí na caruda. Eita, caminhão da ré não, hein, paciência, gente, pera aí. Bom dia, patroa Jennifer, como é que tá, patroa? Maravilhosamente bem? Obrigada, Caterine. Salve, Vinícius, bom dia, Vinícius. Vamos lá, vamos, caminhão, arrocha pra trás, querido. Bora, Elismar. Ai, gente, deixa eu tentar fazer uma curva aqui mais ou menos, porque não tá indo não, hein? Jesus! Eu fui brincar, né? Ai, ai, vou ver se eu consigo encaixar uma ré melhor aqui agora. Agora vai, hein? Será que dá pra fazer essa curva aqui, gente? Olha ali, eu fui pra uma parte da estrada que nem passa, cara. Eita, já errei o caminho, né, não? Eu já comecei errando o caminho aí, mas vai dar tudo certo. Paciência! Obrigada, meu querido Adriano, por compartilhar. Salve, meu querido Silas. Bom dia, tudo bem contigo? Como é que tá aqui as coisas? Tá tranquilo? Ih, rapaz, é por aqui mesmo? Eu acho que é, mas eu vou acabar levando essa placa, não vou, não? Gente, não tá puxando. Vem aí aqui, vem aqui. Aê! Deu um puxãozinho, hein? Ih, rapaz, vai entortar a carga com tudo. Vai ter que alguém vir ajudar aqui. Alguém aí tem um trator? Êêê, beleza. Nem um trapeuzinho, gente. Vai, negócio. Não, não fica aí não, gente. Eu só acho com uma coisa, viu? Essa placa aí, eu não sei. Ih, rapaz, já era. Eu ia tentar não bater na placa, mas agora tá um pouquinho tarde pra isso, tá? Bora, Edrilson. Fabiana, minha querida, bom dia. Tudo bem? E eu já cheguei me chamando de barbeira. Até parece que eu sou, né não, Caterine? Caterine, deixa não, viu? Não deixa me chamar de barbeira aí. Não deixa falar a verdade aí pra mim não, viu? Oxe, meu. Bora lá, gente. Eu tô sem escolta, viu, com esse veículo aqui? Coragem, hein? Será que vai dar bom esse negócio? Andar com isso aqui sem escolta? Eu não sei, mas tô aqui, né? Ô, meu patrão Tadeu! Tudo bem com você, meu amor? Chega mais. Hoje é sexta-feira, né, ô Tadeu? Dia de fazer uma barbeiragem, patrão. É sobre isso. Ô, barbeiragem é todo dia mesmo, gente. Obrigada, Tadeu, de coração pela presença. Oi, Henrique! O Henrique tá aí quietinho, patrão, vem conversar com a gente, patrão tá quieto, só olhando pra gente assim. Oxe, meu, como é que puedes? Como puedes? Ai, ai, Eugênio, bom dia. Ih, não vai subir de novo não, é? Ah, meu irmão, você, meu amigo de fé, meu irmão... Colocar de meio-dia, licença. Vamos lá. Miguel, obrigada por compartilhar, hein, Miguel. Jesus.
Ih, rapaz, levei o carrinho que tava lá atrás de boa. Paciência, gente. Ai, ai. Ó, essa carga, na verdade, ela é muito pesada para esse caminhão. Mas quem é teimosa, quem é? É a nervosinha, né? Eu sou bem teimosa, então o que é que eu fiz? Coloquei uma carga bem pesada. Mesmo, cara. Vamos lá, vamos ver se eu consigo fazer alguma coisa. Ah, você tá esperando eu cantar? É isso mesmo, Henrique? Boa, Caterine. Gostou da minha roupa, Guilherme? Obrigada. Deixa eu ver se eu consigo fazer alguma coisa aqui. Vamos lá. Ai, gente. O diferencial já tá ativado, hein? Eu tô levando os carrinhos lá atrás, tudo. Ai, ai. Eu não contava com a astúcia dessa carga. Desceu, foi tudo, gente. Socorro. Vai parar lá no negócio. Ê, beleza, levei os carros tudo. Levei os carros tudo. Vem aqui, Henrique. Aproveita e traz seu caminhão aí, Henrique. Traz seu caminhão aí, Henrique. Puxa aqui o meu que não tá dando certo, não. Ficou fácil, não, hein? Ê, Jesus. Que carga pesada é essa, patrão Tadeu? Gente, será que vai sair daqui? Ó, Tadeu, hoje eu estou com uma carga de 70 toneladas. Então, 70 toneladas é um pezinho bom, né? É um pezinho assim, entendeu? Danado de grande. Vai, meu irmão. Pra frente que se anda. Mas eu acho que enganchou em alguma coisa aqui que não tá nem saindo do canto, meu. Oh! Pra alegrar meu dia, a Fabiane alegra com estrelinha. A patroa tá o quê? Fortalecendo a nervosinha, mandando 200 estrelinha, abrindo com força a nossa metinha do dia. Maravilhosa! Você é linda demais! Obrigada, Fabiane, de coração, pelas 200 estrelinhas, tá, minha linda? Ó, essa carga vai subir de qualquer jeito agora, Fabiane. Obrigada, minha linda, por sempre me apoiar aí de coração, hein? Vai, Henrique! Cadê o guincho que você falou que vinha, rapaz? Não, não, não. Agora essa carga vai sair daqui, não quer nem conversa. Ela vai sair porque as estrelinhas da Fabiana até me deu força aqui, ó. Encorajei o caminhão, Fabiane. Deu bom, hein? Edenilton, obrigada também. De coração, pelas 75 estrelinha. O Edenilton fortalece a nervosinha. Beijo, anjo. Gente, até começamos um desafio das estrelas. Tem desafio aqui embaixo, hein? Dá uma olhadinha aqui embaixo que tem desafio pra nós. Chegando, vem, Henrique, vem, Henrique. O Henrique é meu patrão. Ele fala que eu sei cantar, mas não é verdade, não. Fala aí, patrão, é verdade essa conversa? Fala, Sérgio. Tudo bem? Jean, José Ricardo, Ivanilson, Henrique. Pra frente que se anda, turma. Simbora. Ó, tá vendo, Fabiano? Tá vendo, Fabiano, que o negócio deu bom demais? Rapaz, a Fabiana fortaleceu, até fortaleceu as minhas energias aqui, cara. No instante eu subi. Ai, ai, que bela carga é essa? É uma carga aqui, ô Leandro. É um negócio, uma turbina de alguma coisa, tá? É um nome meio difícil. Eita, Henrique. Bora, Cauã, bom dia. Bom dia, Ariel. Vem com a nervosinha. Ei, beleza, viu? Esse Henrique só ilude, né? Não, Leandro, viu só? E aí, João Clemente. Bom dia, Miguel. Salve, salve pro Miguel que chegou aí com a nervosinha. Fala, Miguel, vem que vem. Rui Silva. Pensou que fosse uma pilha gigante? Ah, não. Ah, uma pilha gigante não é não, tá, patrão? Dessa vez não, hein? Essa carga aqui é uma turbina de alguma coisa aí. Eu não sei direito o nome, não. Tá em inglês, entendeu? Aí ficou um pouco... Ai, Felice, errei o caminho de novo. Ô, Jesus. Oh, eu sou mestre em errar o caminho, gente. Pera aí. Fabiano, tu vê quanto tu tá aqui? Fabiano, tem que se colocar o... Ai, meu, me atrapalhei toda. Tem que colocar o exclamação follow aí de junto, tá? Aí o Carlos, acertou de primeira, hein, Carlos? Boa, Carlos! É sobre isso, querido. Simbora! Vamos pra frente. Salve, Jonathan! Jonathan Alves, seja mais do que bem-vindo, querido. Vamos lá. José Maciel, pra frente. Bora, Matias, com a gente. Ê, meu, hein? Vamos ver. Quero ver como é que é essa estrada aqui, que eu tô toda perdida aqui. Não sei se eu tô indo pra frente ou pra trás. Tomar um café.
Mas com certeza. Já tomei café hoje, mas estava um pouco fraco, né? Mas eu misturei com o café que eu tinha solúvel aqui, aí deu pra beber, né? É, minha memória RAM, eu uso 16 GB, são 8, ou 2 pente de 8. A marca é da... Eu não sei como ler, mas alguma coisa tipo Corsair, Corsair, né? Eu acho que é isso aí. Oi, Matias! 192 dias da Fabiane com a nervosinha. Ei, patroa, patroa boa, numa boa. Pedro, obrigada, meu amor, pelas 10 estrelinhas aí, ó, fortalecendo a nervosinha. Um beijo, Pedro, obrigada, ajuda muito. Eita, nós, gente, já tô tirando o caminhão do caminho com tudo, né? Pera aí, paciência, gente. Paciência com a nervosa que eu vou voltar pra estrada. Jeremias, esse jogo você compra na stream, beleza? Dá uma olhadinha lá depois. É, Fabiane, daqui a uns dias tá um ano aí com a nervosa, depois 2 anos. E assim vamos pra frente, né, mulher? Ricardo Souza, simbora, Ricardo, vem com a nervosinha. Esse jogo é pra PC sim, Cleiton, com certeza, somente pro PC, tá bom? Bom dia, Leandro Batista, como está o homem? Tá bom todo? Ou tá pra lá de bom? Me diga. Ai, ai, eu tô perdidinha aqui. Deixa eu colocar assim um pouquinho, gente. Bora lá? Bora por aqui mesmo. E aí a gente pega o embalo, tá bom? Vamos assim, ó. Obrigada. Eu que agradeço, tá, Jeremias? Valeu, é nóis. Fabiane tá aqui há 498 dias, né, Fabiane? Rapaz, é tempo demais, viu? Não é brincadeira, não. 498 dias, Fabiane. 2 dias completa 500 dias com a nervosa. Ah, sim, sim, Fabiane. Depois você vai ganhar o de 2 anos e assim por diante, hein? Maravilhosa. Você é linda demais. Mas, ó, se preocupa não, tá, Fabiane? Que eu também não tô nem há 2 anos aqui. Só faz 2 anos em janeiro do ano que vem. Então é isso. Simbora, gente. Vasconcelos, bom dia, meu queridíssimo. E você, Leandro? Como é que tá o patrão? Bom todo? Vamos deixar, né, Marcos? Quem sabe amanhã, talvez, né? Quem sabe? A barbeiragem coloca tudo no seu lugar, rapaz. Que conversa, meu. Negócio de barbeiragem, nunca nem vi, turma. Alan, bom dia. Ana Paula, bom dia. Buzina? Buzina tá baixa, né? Deixa eu aumentar 1 real de som aqui, turminha. Paciência. Só 1 realzinho de som que aí eu acho que vai melhorar, beleza? Melhorar. Tô bonita de rosa, Neni. Ah, obrigada, de rosa, né? Ô, gente. Hoje eu deveria ter começado bem mais cedo. Sabe por que eu não comecei mais cedo? Que eu fiquei mudando de blusa uns 500 vezes. Eu vesti uma blusa, aí não, vesti outra blusa, não. Ai, aí toda hora eu mudava a ideia de que blusa que eu ia vir hoje, cara. Não achei a blusa que eu queria vir. Aí é isso também, né? A nervosa já se atrasa normalmente. Aí que a gente fica na dúvida e se atrasa mais ainda. Fala, Cleomar, bom dia. Gente, enganchei meu caminhão em algum lugar aqui. Alguém empurra. É, eu moro em Juiz de Fora, Minas Gerais, Cleiton. Fala, minha querida Lucimara, Felipe, Vasconcelos, bom dia. Pera aí, deixa eu ligar primeiro, hein? Deixa eu ligar primeiro isso aqui porque tá difícil. Obrigada, José, por gostar, feliz. Vai. Ai, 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 não tá indo pra frente não, vou ter que voltar pra trás, Fabiane. Ô, Fabiane! Tem barbeiragem essa noite, Fabiane? Eu não sei o que que enganchou aqui, mas eu vou ter que voltar e tentar de novo, vamos lá. Vamos ver se agora vai. Cadê as minhas mini blusa? Eu doei tudo, ô Deni, sabe aquelas blusas lá que eu fiz elas pequenininhas? Eu doei. Eu mandei lá pro negócio lá de doação, aí tem um monte de roupa aí que eu não usava mais. Aí eu doei tudo, acho que só ficou uma amarelinha. O resto foi tudo embora. Foi tudo embora, entendeu? Ai, gente, que não sai do canto, minha Nossa Senhora? Eita, que essa carga vai dar trabalho demais. Alexandre, obrigada. Vamos voltar, é tudo de novo. Vamos lá, gente. Se não vai pra frente, vai pra trás, né? Pra algum lugar vai ter que ir. Pera aí. F no jogo? Mas não se tem sorte no amor, então, né não? Se tiver sorte no amor, também já é bom, né? Um pouquinho de cada, né não, Marcos? Vamos lá, Marcos. Vamos tentar agora ver se vai dar certo, patrão. Vamos lá, turminha. Bibi.
Bora, bora, bora fazer essa curva aqui com a carga gigante. Eita, minha Nossa Senhora, simbora! Vamos, vamos, turminha! Meu queridíssimo Paulo, muito bom dia pra você. Como é que tá o homem bom todo? Agora deixa eu ver pra onde é que eu tenho que ir aqui, licença. Só com licença, sai do meio. Sai do meio. Sai do meio, foi bom, né? E aí, Paulo Matheus, como é que você está, meu querido? Bom dia! Ficava tão. Meu tanquinho cheio de roupa, você fala, Dani? Ah! Nada, depois eu vou comprar umas blusinhas. Mas eu já vou comprar as blusinhas assim, sem ter que ajeitar elas, entendeu? Vamos ver, né? Hoje de manhã eu comprei duas blusinhas já, pra vocês terem ideia que eu. Olha, eu às 5 horas da manhã comprando uma blusa, gente. É porque hoje é dia de cupom lá no negócio onde eu compro, né? Aí eu aproveitei que tinha cupom e passei os cupom pra dentro. Ih, rapaz, que é isso aqui, meu? Inclusive vai ter cupom de meio-dia também, não posso perder, não. Pedrinho, obrigada por compartilhar, Pedrinho. Acorda, Pedrinho, que hoje tem barbeiragem. Vem com a nervosinha, que não é barbeira de verdade. Só um pouquinho, né, não, Fabiana? Ih, não, faz isso comigo, não. Só vai chegar quando? O quê? Esse caminhão, a entrega? Vixe, Maria. Do jeito que tá difícil aqui, ô Leandro, vai demorar bastante, viu? Eu não peguei um caminhão, esse caminhão tem 500 e poucos. 500 e poucos CV. Não é tão fraco, mas pra essa carga ele é fraco. A carga pesa 70 toneladas. Aí é isso, né? Fui vir com o caminhão porque ele é bonito. Vai de novo, Felícia. Vai dar certo sim andar com o caminhão só porque ele é bonito, viu, Felícia? É mesmo, Pablo? Mas hoje, sério? Olha, eu tô sempre um aqui de manhã cedo, tá? A partir das 8 horas da manhã. Só pra você ter ideia aí, vê se você não tem as notificações desativadas ou ativadas. Ativa pra nós! Exclamação Notify, tá bom? Ah, quando chega as blusas, aí eu não sei, não. Vai demorar, Leandro. Se eu comprei hoje, hoje é uma sexta-feira, só vai enviar semana que vem. Então, provavelmente só vai chegar lá pra outubro. Lá pra dia 12 de outubro, inclusive, tá? Lá pro dia 12 de outubro, mais ou menos, que vai chegar. Vai demorar um pouco, tá? Provavelmente, às vezes nem demora tudo isso, mas tem uma grande chance que demore. Bom, gente, vou pegar aqui minha carga de volta, tá? Deixa eu puxar a carga rapidinho. Aí, agora bora, hein? Agora vamos, porque aquela subida ali não deu, não. Bom dia, meu querido Mário Lúcio! Chegou o patrão Mário Lúcio Moreira aí com a gente. Vem, Mário! Como é que tá o homem bom todo, tá? Me diz, Mário. Me diz como você foi embora. Sem dizer pelo menos. Eu tô grande na tela, não tô, gente? Tô achando que tô gigante aqui na tela. Deixa eu me diminuir, que eu tô achando gigante. Diz que vai embora e que vai voltar. Ai, ai, ai. Que pena, vai. O meu coração não é mais seu. Mesmo que fosse nunca mais. Ai, eu comecei de novo com essa música. Gente do céu, não acredito. Leandro do céu, já tô aqui de novo, hein? Já tô eu aqui de novo com essa música na minha cabeça. Gente, obrigada a quem tá deixando aquele likezão ou compartilhando, que tá seguindo agora. Sejam bem-vindos, tá bom? Eu tô todo dia a partir das 8 horas da manhã, sempre jogando Euro Truck, belezinha? Sejam bem-vindos. Quem já tomou café, fica comigo. Quem não tomou, pega o café, vem tomar café com a nervosinha. Eita, nós, gente! Quem chegou aí foi o Diogo. Vem, Diogo, eu tô te vendo. Não adianta sumir, não, hein, Diogo? Eu tô vendo você aí, rapaz. Eita, Mário, pra frente, meu anjo. Meu anjo, me diz em qual barbeiragem que você está. Que barbeiragem que, rapaz? Era porque. Ah, Pablo, é mesmo, olha só, tá vendo? É, pra você receber minha notificação, aí você tem que me acompanhar mesmo, tá bom? Cleiton Felício, bom dia, Thiago Rodrigues, Wanderson. Bora! Buzina pro pessoal que tá chegando aí agora, sejam bem-vindos, ótima sexta-feira, né? Hoje pra vocês é dia de folga ou dia de trabalho? Fala pra mim, gente. Eu quero saber de tudo, hein? Fala, meu querido Adão, bom dia. Vem, turminha da Nerva. Deixa eu compartilhar aqui rapidinho. Aqui, ó. Prontinho, foi?
Bora, Valdo! Obrigada também por compartilhar, hein? Carga pesada, hoje sim, 70 toneladas. Não são poucas toneladas não, viu, gente? São 70 toneladas aqui hoje. Tá bem pesadinho, viu? Olha, tudo bem assim, na reta a gente vai andar de boa. O negócio é quando tiver subida, tá? Quando tiver subida, nós desce, tá bom? Fica tranquilo que vai ser no mínimo isso. Tá no CEASA de São Paulo? Eita, nós! E aí, Adão? Bom dia! Tudo bem, Reginaldo? Chega mais! Essa carga precisa de... Sim, precisa, mas não tem, né? Então, fazer o quê? Dessa vez não tem escoltas aí, não. A gente tá sozinha aqui na estrada, minha mãe. Nos largaram sozinha aqui na estrada, você acredita? E aí, Reginaldo? Bom dia, bom dia! Fala, Aloísio! Vem com a nervosinha. Mas eu acho que é porque essa carga em questão, ela não tá do jogo mesmo. Ela é uma outra carga do mod, né? De outro mod, entendeu? Tem um mod de carga pesada que eu coloquei, entendeu? Aí apareceu. Tem o ADLC também, mas não é ADLC, é um mod mesmo de carga pesada, sabe? E aí, Reginaldo, tudo bem? Obrigada por seguir, tá, meu amor? Seja bem-vindo. Fala, meu querido Mário Celso. Tá cheio de Mário aqui hoje, rapaz. A música que veio foi... Não conheço essa música não, Leandro. Que música é essa? Ô, nós! Obrigada, meu querido Diogo Rodrigues. Chegou fazendo o quê, gente? O Diogo fortalecendo a nervosinha, mandando estrelinha, fortalecendo de montão. Diogo, você é o tal do meu patrão, hein? Obrigada, meu amor, pela presença. Obrigada aí pelas estrelinhas também. Fala, Thiago Rocha. Eita, nós. Johnny também chegou compartilhando. Uma turminha boa, viu? Essa turminha é boa demais. Deixa eu colocar aqui rapidinho. Deixa eu ver, rapaz. Aê, Caterine. Ô, gente, eu fiquei olhando lá pra onde, meu, aqui. Ô, meu. Eu na foto início olhando lá pra não sei nem aonde, Caterine. É sobre isso. Pera aí, João Marcos, bom dia, Alan Silva, tudo bom também? É uma música linda, pense. Aí mesmo? Não conheço, pelo menos não estou reconhecendo ela aqui agora, tá? E aí, Johnny, Reginaldo, Pablo, bom dia, tudo bom? Chega mais. Vamos, turminha abençoada. E devagarzinho aqui que nós chega, tá? Que isso, obrigada, Gelson. Valeu de coração. Ô, quanto túnel, hein? Ela já passou por um monte aqui, gente. Olá, Jonas! Chega mais! Bom dia, meu patrão Dyson! Como é que está? Tudo bem, patrão? Bom dia! Chega mais! Tá bom todo? Eita, sextou, hein, Dyson? Hoje é dia! Hoje é dia de barbeiragem e alegria! Uhul. Nunca tinha ouvido ela desde que eu ouvi pela primeira vez. Ah, não me diga! Como assim? Caterine, eu não sei não, Caterine. Como é que faz um negócio desse? Não, você viu? Eu fiquei tipo... Sei lá, meu. Fala, Roberto. Tudo bem? Me diz como você foi embora. Agora eu tô com aquela música de antes aí. Senhor. Tudo na paz, Dyson? Então tá bom demais, meu patrão. Bora pra frente aqui. Olha só o tamanho da nossa carga aqui, pequena. Apenas 70 toneladas, hein? Só 70. Opa! Bora! Obrigada, obrigada, meu amor. De coração, mandou 18 estrelinhas pra fortalecer a nervosinha. Lá vem você com esse negócio de Bill, né? Ô, filho do Bill, obrigada aí pelas 18 estrelinhas, tá bom? Ai, gente, vocês não param com isso não, né? Ah, vai cessar nos sonhos, vai dormir então, né, Dairisson? Tá bom demais, é muito descansar mesmo? Trabalhou até agora? Ai, ai, aí complica mesmo. Bom dia, Marinho. Bom dia, Milton, Danilson. E nós. Estressante. Que isso, Dio? Até assim hoje, é? Não faz assim. Não faz assim. Eu tô falando bonito, tá, gente? Hoje não digo nada pra vocês. Oi, Fred. Oi, Rafael. Como está você? Tranquilidade? Vamos tomar o quê? Suco de laranja? Com certeza, dia nascimento. Se for, eu vou. Uai, Benedito. Se for pra tomar um suquinho de laranja, aí
a gente pode pensar melhor, hein? Eu acho que eu vou falar assim pro suquinho. Oi, Sandro! Bom dia! Vixe, Maria, a Catarina já tá começando os textos uma hora dessa, cara. Que pena essa barbeiragem não é mais minha. Ontem você descobriu que. Ah! Beleza, Leandro. Daí, Sonhinha! Fortalecendo a nervosinha. Ele mandou logo 55 estrelinha. O Darisson tá ok, gente? Fortalecendo de montão. Obrigada, patrão Darisson. Ajuda muito, hein, meu anjo? Que é isso? Patrão é topzera, hein? Queria estar no churras yoga. Também queria. Me dê. Obrigada, patrão. Obrigada, Dyson. Ajuda muito, tá, meu amor? De coração mesmo, tá? Ó, o John Lennon chegando. Bora, John Lennon. Nome bonito, né, gente? Ô, meu. Essa carga vai pra onde? Vixe, Maria. O nome do lugar é. Pra Lins. O nome da carga. Turbina de Torre. Wind. Winder? O que é Wind, hein? Sei lá, tô confundindo os negócios aí. Ai, ai. Como é que você está agora, João Borges? Bom dia. Vamos o quê? Vamos não, Jean. Eu posso nada. Eu vou ficar aqui de boa, viu? Isabela, esse volante aqui é o G29, queridíssima. Simbora. Bora, Benedita. Carga vai pra ali, pra Lins, gente. Saímos de Graz pra Lins. O caminhão está alto. Ah, tá. A música, né? Tá mais baixo que o do caminhão, o barulho do caminhão. Vixe, Maria. Eita, negócio difícil, hein, Caterina? Já mais vê isso aí, tá bom? Ana Lúcia, minha querida, como está você agora? Ah, você está fazendo as compras aí, né, Marcos? Oi, Luanderson, bom dia, tudo bom? Fala, minha querida Emily. Ai, que isso, sua linda. Você é maravilhosa demais. Obrigada, tá, pela presença, Emily. Oxi! Hã? Que foi isso, gente? Não entendi, não foi nada. Do nada, no nada? Não tem batedores, não. Não tem, Leandro. Como eu falei, essa daqui tem não. Essa aqui é diferenciada, entendeu? É, eles falaram assim que eu tinha responsabilidade suficiente, então não precisaria de batedores, não. Ai, ai. Eu digo, é nada, meu patrão. Vamos lá. Ricardo, chegou o Ricardão. Ele é o tal do meu patrão. Ô, filho do Binho, vem cá. Ai, minha nossa senhora, por que eu vou falar isso, hein? Ricardão, tudo bem, patrão? É verdade que você é o meu patrão, top de montão. Então chega mais. José Matheus, bom dia. Não viu ali, Cleiton? Deixei a metade do caminhão pra trás, rapaz. Ah, negócio, viu? Do nada, do nada. Eu achei que fosse uma parede invisível que tinha ali na minha frente. E aí, Cleidilene Pereira da Silva, de Vitória, Minas Gerais, arroche. Arroche daí que eu vou arrochar daqui, beleza? Vamos arrochar junto. Bom dia, Gelson. Bom dia, João Marcos. Que turminha mais bonita. O Matheus também chegou ali. Matheus tá quietinho, né, Matheus? Pode vir conversar, viu? É de graça. Conversa com nós, homem. Negócio ficar calado. Pra quê, né, não? Bom, temos ainda, gente, 166 quilômetros de distância. Se nós não chegar hoje, nós chegar amanhã, beleza? Brincando, gente. Dá pra chegar rapidinho aqui. Amanhã você trabalha em casa, né, Marcos? Ai, ai, ai. Talvez. Será que eu sou patrão por ser... Que isso, Ricardo? Que isso, patrão? 9 horas da manhã tu mandou uma dessas aí na caruda? Que isso? O Ricardo não paga nem um sorvete, cara. Ele não paga nem um sorvete e manda uma dessa pra gente na caruda. Tu tá vendo, hein, Leandro? Cara, que é isso? Eu não gosto não, gente. Tá bom? Eu não sou muito fã, não. Eu prefiro um suco de laranja mesmo. Bora, bora de ruiva, né? Um suquinho de laranja, o que você acha? Genilson, tudo bem? Salve pro Ceará. Até as nossas, queridinho. Bora!
Sextou, né? Ô, gente, eu passei essa semana toda achando que todo dia era começo e final de semana. Eu não sei o que tá acontecendo não comigo, entendeu? Eu não sei, desde o feriado, né? Que foi quando? Na quarta, né? Era feriado, aí eu achei que era sábado. Ontem eu achei que era sexta. Hoje eu achei que era sábado. Oxe, meu. Não, essa semana tá muito, muito durável, sabe? Não tem condições não, meu. Eu tô toda atrapalhada com os dias. Não faz sentido nenhum, mas tudo bem, bora pra frente. Oi, Rodrigo, tudo bem? Salve, Marcelo, tudo bem contigo? Caio Henrique, como é que tá as coisas, meu querido? Tá, tranquilidade? Eu tô vermelha? Sério? Deixa eu ver se eu tô vermelha aqui. Ah, não pareço não, pareço. Eu tô vermelha. Aqui tá bem de boa, tá, Paulo? Acho que é seu celular aí, rapaz. É o seu celular que tem muita saturação. É. Oi, Rai, oi, Danilo, bom dia. Amanhã trabalha? Mas você trabalha em casa ou trabalha na rua amanhã, Marcos? Ih, rapaz! Ah, Pablo, provavelmente não. Quantos anos você tem? Me diz como você foi embora, sem dizer. Gente, essa música não sai mais da minha cabeça. Como é que faz de negócio desse? É todo dia isso, cara. Bom dia, minha querida Isabela. Olha, Marcos da Camille, hoje tá cheio dos Marcos aqui, viu? Tem Marcos pra todo lado, hein? Simbora, gente, vamos passar aqui, ó, câmera de dentro aí, porque é mais fácil nessa parte da estrada. Farley tá chegando. Mentira, Farley não é Farley, né? Eu sempre falo o nome das pessoas tudo ao contrário. Eu erro o... Oh, ô, Caterina, tô lembrando do Espinola. Em vez de falar Espínola, eu chamei Espinola. Ok, né? E pra fazer o meu, vixe, Maria Isabela, beleza, querida, pra frente se anda. Ah, na rua, bom? Bom. Eu não sei não, viu, ô, Leandro, também não sei quem foi que foi embora sem dizer adeus não, hein? Será que alguém foi? Da minha vida não, pelo menos, não que eu saiba, né? Se alguém foi embora da minha vida, pode ir, a porta tá aberta. Brincadeira, que é isso? Que é isso, né, Leandro? Não, não quero que ninguém vá embora da minha vida não, mas... é obrigado a ficar também, né, não, Leandro? É sobre isso. Bom dia, Kelvin. Tudo bem com você, querido? Fala, Rony. Tá bom todo? Como é que você... É que eu não sei porque essa música tá na minha cabeça. Eu acho que alguém cantou ela aqui qualquer dia. E é isso. Ah, é. Teve o dia da Fabiola também. Eu fui chamar a Fabiola. Eu chamei a moça de Fabiola. Nunca esqueço. Esse dia passou uma vergonha da grande. Oi, bom dia. Bom dia, 12. O Pablo tem 15 anos. Poxa, Pablo, eu tenho 12. Na ponta do meu dedo eu tenho 12. É, então, né, Leandro? É sobre isso, meu patrão. Hoje eu tenho que ir na rua, gente. Hoje é dia, Leandro. Hoje eu vou vestir um vestido novo, tá? Pra ir na rua. Que isso, Ricardo? Tá fazendo estrelinha aí, Ricardo? Me chama que eu vou fazer estrelinha também, viu? Quanto mais estrelinha, melhor, patrão. Ai, ai. Ô... oh, Ricardo, me lembrou que esses dias, né, quando eu fui fazer uma caminhada, eu fui lá embaixo, eu fiquei fazendo estrelinha, Ricardo, no chão lá, ó. Falei, rapaz, faz tanto tempo que eu não faço esse negócio, eu vou fazer hoje. Eu, Cleiton, ó. Eu tenho 26. Não é 27 não, Gina, é 26. Doce. Beleza, Diogo, tranquilo. Tchau, o que, rapaz? Como é que pode? Vai pra onde, Ricardo? Quem disse que eu deixo? Né não? Ai, ai. 12 de live. Que isso? Eu tô aqui só tem um ano. Um ano e meio. Um ano e 8 meses, 9 meses, sei lá. É, Toninha. Como é que vou? Bora, Hudson, bom dia. Com alegria. E vem que vem com a nervosinha. Imagina eu de franja, então, gente. Eu ia ficar o quê? 10 anos mais nova. Eu já usei franja, tá, gente? Por muito tempo. Eu usava quando eu tinha, sei lá, uns 14, 15 anos. E eu adorava franja, né? Mas... parei. Parei. Eu usava aquelas bem curtinhas, acima da sobrancelha. Sabe qual é, né? Pronto. Acima da sobrancelha eu usava. Hoje eu não tenho mais coragem de fazer esse meu cabelo, não. Eu quero ele bem completo, né? Todinho. Agora eu poderia usar assim, tipo, comprava uma daquelas e deixava assim, pequenininha. Fala, Marcos! Samanta, bom dia, Donel, tudo bem? Tô ficando é nova, Gina. Que isso, meu bem? Tem tanto pra viver ainda, tem tanto pra aproveitar nessa vida que você não tem ideia.
É nóis, pra frente, não vejo a hora. Não tem foto? Oxi, o que é que não tem foto? Ô, meu, hein? Fala, Mark Kennedy, como é que tu tá, Mark Kennedy? Como é que tá tu? Emanuel, fala tu, Emanuel, bom dia. Como é que você foi embora, Emanuel? Você tem que foto, Caterina, que tem? Eu de franja? Que foto é essa? Eu não lembro. Que foto é essa, eu de franja? Não lembro dessa foto aí, não. Deixa eu conversar. Ricardo, Ricardo. Ai, ai, já sim, pode acreditar, vizinha. Confia, confia. Cleiton, um abraço pra você também, viu, Cleiton? Me diz como você foi embora. Eita, nós eu tenho que começar, não tirei ainda não, mas é que eu tenho que ver outras coisas antes. Mas eu vou tirar assim essa carteira, viu? Fala, Shell, fala, Edmilson, bom dia. Foto da minha franja? Eu não sei não, não tem não. Eu acho que a Cadê me falou que tem, mas eu não sei onde. Não lembro disso não. Vem de quê, Chiquinha? Já vim. Obrigada, Dodi. Já vim aqui de Chiquinha sozinho, né? Já vim muitas vezes, inclusive. Eu já vim com todo tipo de penteado que vocês possam imaginar, entendeu? É isso. Ó, o Adão chegando. Chegando, bom dia. Ah, tá, Caterine, lembrei. Lembrei de quando você tá falando. Lembrei sim. Mas não era aquela não, mas aquela também, né? Eu tava usando franjinha. Mas aquela foi muito antiga, Caterine. Não pode comparar não, tá? Deixe disso, modera. Oi, Samantha. Você é a mulher do Bill? É isso? O Ricardo é o Bill? Ai, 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 Tiquinho, bom dia! Ai, gente, vocês não param com isso, né? Agora eu peguei essa daí, ô meu, hein? Fala, Douglas! Amor todo! Tá ouvindo Bill, Douglas? Ai, gente, ô, vocês parem! Eu fico linda de blusinha de moranguinho. Ih, rapaz, faz tempo, né? Me diz como é que você foi embora? Ô, Ricardo, fala tu, Ricardão. Ai, ai, gente, pra frente. Eu saí da pista, sai nada. Eu, Lopes, eu tenho 26 anos, meu anjo. 26 anos aí, tá? 26 anos de alegria. Pera aí, não, pera, como assim? Sim, tem uma foto minha de lentes azuis e eu usava. Ah! Coloquei o negócio pra cá pra fechar o jogo. Ainda bem que eu fui inteligente o suficiente, né? Finalizar o jogo aqui, sabe, de novo. Que é isso aí? Samantha, eu tenho 26, né? Mas ó, não fala pra ninguém, não, né? Qualquer coisa você fala que eu tenho 18, beleza? No máximo, 18inho assim, né? Não? Igual o Ricardo tem 19. Um bebezinho. Lindo, né, Ricardo? Um bebê lindo. Ô, gente, que isso? Ricardo, deixa eu te agradecer, patrão, que não deu tempo ainda, não. Obrigada, Ricardo, de coração. Você é top, é o meu patrão, fortalece esse montão. O nome dele é. Oi, eu gritei que até o jogo fechou, gente. Se assustou o jogo. Obrigada, patrão Ricardo, você é top de coração, tá, meu amor? Obrigada por sempre me ajudar aí, hein? Ah lá, até o jogo fechou, Samantha, tá vendo, mulher? Eu acho que eu vi um potato por aí, eu não sei se é o potato, mas eu acho que eu vi alguém, viu? O jogo fechou com tudo, cara. Ei, minha Nossa Senhora! Obrigada, patrão. Tá top, tá, Ricardo? Tu sabe, né? É sobre isso. Como é que. Eita! E sabe por que que o jogo fechou? Que eu gritei. Ai, minha nossa, eu fiz um negócio errado ali. O jogo ficou impressionado com as estrelas do Ricardão. E aí, Cláudio? Cadê? Deixa eu fixar o Ricardão. Cadê? Ricardão, peraí, deixa eu te fixar, meu anjo. Ricardão, Ricardão, cadê você? Veio aqui só pra me ver? Cadê? Achei! Bora, Bill. Vocês não param com esse negócio mesmo, não, né? Seus danados.
Bora lá pro jogo, bora pro jogo. Já tem que ir, Pablo. Vai pra onde? Bora, Potato Bill. Ai, é. O jogo emocionou, Samantha. Ô, Samantha, seu cabelo é ruim, meu. Rapaz, Samantha, eu nem te conheço, mas dá pra ter achando tão bonita. Vem aqui, Samantha. Me passa o que eu usar. Brincadeira, Samantha. É brincadeira. Leva a sério não, hein? É só brincadeira, Samantha. Ô, Samantha, puxa o pé do Ricardo. Puxa. Puxa o pé do Ricardão. Samantha, ele tá querendo trabalhar, tá? Não deixa não, Samantha. Puxa o pé dele, Samantha. Ah, não. Segura no pé que eu seguro no outro, tá? Não vai não, Ricardo. Já era, meu bem. Oxe, pra onde é que você acha que vai? Pra onde é que tu vai, meu? Vai não. Pode ficar aqui, viu, Bill? Ai, opa, Samantha. Ui, ui, ui. Tamo na pista. Que isso, Samantha? Fala, tô brincando, tá? Com todo respeito, patroa. Ai, é. Pois é, eu acho que eu imaginei, tá? Ô, Ricardo. Eu imaginei, quando eu vi você falando com ela e falando que conhecia ela, eu já imaginei que ela fizesse live também. Vou lá ver tu, hein? Eita, nós. Só meia maravilhosa por aqui, né? Eu só diga isso. Ô, Bill, você não vai trabalhar agora não, viu? Pode ficar, viu? Ricardo, Bill. Ai, ai. Simbora. Bora, Daiane. Aqui, Samantha. Se nós dois segurar ele, já era. Não tem pra onde ele ir, não. Bora segurar esse homem aí. O homem é forte. O homem é espetacular. Mas nós não deixamos fugir, não, hein? Gilvan, bonzinha. Vem com alegria. Vamos com a nervosinha. Todo dia. Eita, nós. E você joga o quê, Samantha? Qual é o jogo? É GTRP. FF. Eita, eu acertei, viu? O que é que ela joga, viu? Ô, Tiquinho, eu tô linda? Obrigada, viu, Bill? Gente, que coisa! Por que que eu tô ficando falando isso? Só por causa de vocês que estão falando esse negócio de Bill. Agora eu também tô pegando a onda, meu. Ai, Jesus, mais forte que eu. E você, Potato? Como é que tá, Potato Bill? Para, parei. É de qual? RP, GTRP ou de FF que você joga? Oi, Cristian. Bom dia. Bom dia, Anderson. Tá tranquilo? Ai, ai, ai. Tenho não, Tiquinho. Na verdade, eu tenho. Mas eu não uso não, tá? Eu só uso mesmo o Insta. O meu Insta é Felícia Fink, tá bom? Vai lá depois. Felícia Fink com 2K no final. Aí você me encontra, belezinha? Tranquilo? Então bora. Vem que vem. Inclusive, deixa eu ver aqui, ó. Ah, você joga FF? Você joga pelo celular ou você joga pelo computador, Samantha? Diz pra nós, mulher. Eu tenho vontade de trazer um FF qualquer dia. Simbora. É só isso mesmo aqui? Tá bom, então vamos lá pra frente que se anda. E aí, Jackson, bom dia. Essa... Ah, pelo computador mesmo, que você joga de cara pro celular. Porque eu tava pensando em jogar pelo celular, entendeu? Mas eu não sei como é que faz não pra... Tem que ter um negócio de... Pelo celular tem que ter uma placa gráfica, alguma coisa do tipo, né? Ou tem algum programa também, não sei se é não. E Leandro, bom dia. Bom dia, Nuno. Bom dia, Leonardo, Cristian Gonçalves chegando. Quem tá chegando, chega, hein? Gostou de eu dirigindo aqui? Tem coragem, Cristian, de pegar uma carona comigo? Assim sim, hein? Aí eu confio, hein? É sobre isso. Uma placa de captura, então, né, Samantha? Isso é mó caro, né, minha linda? Eu nem sei quanto é que custa essas placas de captura. Mas se for umas que eu vi uma vez por 2, 3 mil reais, Ou é, sei lá, não sei, talvez eu me enganei, né? Pra mim, eu pesquisei uma vez, placa de captura. Aí tinha lá 1.000 e tarará, 2.000. Eu falei, vala minha mão, senhora, que negócio caro é esse? Ai, ai. Hoje vai ter saguadinho. Bom dia, patrão Wellington, tudo bem? Vem com a nervosa. Caro demais, né? Então é isso, acertei. Ai, mulher, aí não dá não, né? Aí é, você sabe, né? Vixe, Maria Samantha, não, então não tem condições não. Como é que eu vou ter condições de comprar uma placa dessa aí? Dá não. Eu nem comprei minha placa de vídeo, imagina. Vou ter que jogar um FF pelo computador, então, em vez de pelo celular. Olha,
É sobre isso. E aí, Georgina, tudo bem? Bom dia! Que carga é essa? É uma turbina, tá? De algum negócio aí, tá? Tem 70 toneladas e é bem longa, é uma carga longuíssima. Vamos, Rogério! Bibi, bom dia! Podeitinho do meu coração! Você me deve um prato de feijão. É então, Samantha, é sobre isso, mulher. Amélia, te ligam. Que turminha boa. Pra frente vamos, gente. Deixa eu chegar por aqui, ó. Como é que você foi embora? Oi, Rio, beleza? Eu tô ótima. Tô boa toda. Melhor que isso. É, dá pra estar melhor, com certeza, mas eu tô bem, tá? Tô bem legal. Tô arrochada por aqui. Devo nada, hein? Você me deve sim, rapaz. Você não vai me pagar o que você me deve, não? É isso mesmo? Ai, ai. Já assustei o Ricardo aqui de manhã cedo. O importante é. O Ricardo não. O Ricardo já tá assustado, né? Sempre se assusta comigo, né, Bill? É o Lucas, que é o filho do Bill. Bora, filho do Bill. Pra frente que se anda. Bom dia, Mandelaine. Bom dia, Caio Gomes. Caio Gomes é o Caio aqui de Juiz de Fora, né? Eu tô vendo que é o Caio, cara. Fala, Caio de Benfica, vem aqui. Quero te conhecer, viu? Não, quero não. Pode ficar em casa mesmo. Pode ficar em Benfica mesmo, viu? Já, não, não, sim. Talvez, Samantha. Eu joguei uma vez, tá, o FF, mas faz muito tempo. Fala, Jesus. Tem mais de um ano, tá bom? Joguei, mas já tem mais de um ano atrás. Eu joguei uma partida só, né? Achei muito difícil, muito complicado, porque o meu mouse ficava muito rápido, eu não conseguia deixar ele devagar, não. Por mais que eu colocasse o DPI no mínimo, ficava bem rápido ainda dentro do jogo. E sei lá, meu. Ai, simbora. Não. Pois é, né, Samanta? Eu desisti dessa conversa. Eu não, vai que ele quer. Entendeu? Esse negócio a gente não pode falar com o pessoal que mora aqui na minha cidade, não, vai, porque, entendeu? Eu posso falar assim, tipo, ô Samanta, vem aqui em casa, porque tu mora sei lá onde, entendeu? Lá no Rio Grande do Sul, né? Então tudo bem te chamar. Mas aí eu chamo uma pessoa que mora aqui na minha cidade e ela pode vir, entendeu? Tô brincando, não, tô fora. Ai, ai, ai. Mais brincando com vocês, hein? Fala, Adão! Fala, Matheus! Eita, meu! Por quê, ô Samantha? Eu acho que o DPI do meu mouse não sei até quanto vai, não. Deixa eu ver aqui embaixo dele. Não mostra. Eu acho que ele deve ter 4 mil. Nem lembro, mas é um mouse bem legal. Eu gosto muito dele porque ele é bem maneirinho. Eu gosto porque é maneiro, né? Se fosse pesado, eu passaria ir longe. O Marcos fica rindo aí, né, Marcos? Ah, eu saio da minha casa e vou aí tomar um café. Pode vir, Samanta. Você pode vir, tá? A Samanta fala isso porque mora lá do outro lado do Brasil. Fala disso, onde é que você mora, Samanta? Eu nem sei, mulher. Me diga. Ai, aí vai que tu mora aqui perto, né? Deixa eu retirar meu convite, né? Vai que tu mora aqui em Minas. Brincadeira, mulher. Ah, potato, vê se não me ilude. É, então acho que o meu é isso, Samanta. O meu é aquele da Logitech, é o. Deixa eu ver qual é o mouse. Pera aí, licença. Tá, aparece aqui, ó. Cadê? Aparece aqui, meu mouse. É o G403. Logitech G403, o meu mouse. Ele é muito bom. Ah, você mora aqui em Minas? Fala, minha Nossa Senhora, não? Oxe, eu nunca que te convidei pra nada, não, viu, Samanta? Eu nunca que te convidei pra nada, não, viu? Que conversa isso aí, meu? Que lugar de Minas que tu mora, mulher? Ai, fala, Elton, bom dia. Vai ter que vir aqui, e agora? E agora, Caterine? Eu vou passar o endereço da Caterine. Qualquer coisa, você vai lá. Ela te oferece logo um pão de manhã cedo, pão de 3 dias, né, Caterine? Caterine adora um. Aonde? Aonde, Potato? Eu quero. Hã? Fala Fernando, fala André, fala Eliane, bom dia. Nossa Senhora, você viu, né, Cristian? Fui falar, rapaz, fui brincar com a Samanta. Eita, nós sobrou. Nem gosta de visitas. Ai, é que vai espantar meus gatos.
Ó, visita aqui em casa é um negócio complicado, né? Porque, primeiro, ninguém entra na minha casa sem tirar o chinelo, né? Vixe, eu moro de fora, bem longe de BH, então tem nem perigo. Brincadeira, tá, Samanta? É de fora que eu moro, isso mesmo. Primeira coisa na minha casa, que pra entrar dentro de casa você tem que tirar o chinelo, né? Ninguém entra aqui em casa sem um chinelo, não. Segundo, você tem que lavar as mãos, né? Depois que você entra, porque do lado de fora não tem como. Aí, entendeu? Depois vocês vão ter que. Entendeu? Tem meus gatinhos que vocês não vão poder espantar. Se vocês bater o pé pro meus gatinhos, eu vou bater o pé pra vocês. Aí eu acho que eu não sou muito visitável, não. É melhor a gente marcar no shopping, então, Samantha. Vamos marcar no shopping, é melhor, que em casa vai dar certo, não. Você não vai gostar, não, tá? Eu sou muito exigente. Sou muito exigente aqui na minha casa. Eu não aguento, não, é mais forte que eu juro. Fala, Ricardo Almeida. Bom dia, Anderson. Fala. Outra coisa, você não vai poder sentar na minha cadeira com roupa da rua, entendeu? Aí não vai dar certo também, não. Não deixo. Eu não vou deixar você sentar na minha cadeira com roupa que você sentou no carro, sentou numa praça, entendeu? Eu não vou poder deixar. Tu tá vendo, né? Pois é, aí é assim, você vai ter que chegar, tirar o chinelo, lavar a mão, tomar um banho, trocar de roupa pra poder você ficar em paz dentro da minha casa. Ai, ai, é melhor no shopping, né, Samantha? Aí a gente come uma coxinhazinha assim, uns docinhos, entendeu? Te leva em um lugar que tem um doce muito gostoso aqui, só que é caro. Eu digo logo, prepara o bolso. Você come um doce, fica sem nenhum real no bolso. Mas você vai falar, valeu a pena, é muito gostoso. De jeito nenhum, calma aí, né? Ai, ai, Fabiano, querido, bom dia. Bora dormir. Ai, gente, demais os negócios. Ô, João, o pavão todo. Pois é, Fabiano. Fabiano, não acredito. É sobre isso. Vamos lá. Ô, Samantha. Aí, esses dias aí atrás, é por isso que eu tô te falando, né? Eu comprei dois docinhos. Sabe aqueles docinhos tipo brigadeiro, né? Só que era de outra coisa. E aí eu comprei um negócio, um pedacinho de brownie, entendeu? Deu R$ 35, eu acho que, né? Ela falou, gente, que negócio é isso aqui? Como assim deu R$ 35? Ah, Maria, eu vou mais não. Porque o quê? Locutora de rádio? Eu? Não. Eu prefiro fazer o que eu tô fazendo mesmo. Barbeiragem, entendeu? É verdade. Fala, Samanta, eu nem queria ir na sua casa, Cris. Passei assim, eu nem vou. É, então. Dá trabalho, Samanta, dá trabalho. Não sou muito exigente mesmo. Então, Caterine, quando você vier aqui me visitar, já se prepara, Caterine. Já se prepara, viu? Bora, Bill. Bora, Hércules Bill. E aí, Misael Bezerra. Bibi. Bom dia com a nervosinha. Ei, Sturminha. Ei, Edvan, meu querido. Vem com a nervosa. Ei, sabe? Ai. Edvan, eu acho que sim, penso que não. Talvez sim, talvez não. Oi, Danilo. Bom dia, Samuca. Nunca mais. Pois é, Samantha. Pois é, Samantha. É sobre isso, Samantha. Oi, Danilo. Tudo bem contigo, Danilo? Tá bom todo? Ah, Edvan. E qual era teu outro nome? Também era Edvan? Bom, gente, estamos chegando, hein? Essa carga é aqui. Olha que a gente nem fez barbeiragem hoje, né? Você gosta de pudim? Eu até gosto. Mas a última vez que eu comi um pudim, ele tava com gosto diferente. Aí eu fiquei assim, com receio de comer pudim, sabe? Desde então eu não quis mais comer pudim, não, tá? Mas eu até gosto. Bom, é aqui, né, gente? Vixe, Maria, onde é que eu vou colocar essa carga desse tamanho aqui dentro, gente? Jesus. Eita, levei logo tudo aqui, paciência. Ah, era Edivan também? Beleza, não sei agora se eu lembro, não, tá, meu? Vai, negócio, sai do canto aí. Bora pra aprender? Ah, entendi. Deixou mais estiloso? Isso aí pra você então é estilo, né, Edivan? Tudo bem. Será que você falou que é estiloso? Bora, né? Tá, como é que eu vou entrar com essa carga aqui dentro? Paciência. Vixe, Maria! Não, não, deixa eu ver. Será que tem condições de a gente estacionar isso aqui?
primeira coisa que eu tenho que fazer é voltar tudo, né? Eu vou tentar entrar de ré já. E aí, gente, bora tentar já entrar de ré aqui com essa carga. Oi, Fabiano! Tudo bom com você, querido? Chega mais. Já vou levar todos os blocos de concreto, todos os canos que tem aqui no meio. Bora de ré, né, Samuca? Vamos tentar aí fazer isso aqui de ré, gente. Olha só. A gente tem que estacionar esse caminhão lá dentro, tá, turma? E eu vou estar tentando estacionar ele aí de ré, tá? Vamos lá, vamos ver se a gente vai conseguir fazer estacionamento. Ai, minha nossa senhora, tem uns negócios aqui, ó. Eu tenho que passar pra esse lado. Aqui eu... Ih, rapaz, deixa eu ver. Eu vou tentar primeiro fechar esses carros ali passar, tá, turminha? Não dá pra subir aqui, não, ó. Deixa os carros passar lá. Vai, meus irmãos. Ah, não dá pra passar, não. Vou ter que tirar isso aqui, peraí, gente. Cadê? Só por enquanto aqui eu vou tirar os carros, depois eu coloco. Vamos lá, né, Samanta? Vamos ver agora, gente. Vamos tentar, né? Eu acho que vai ser assim, ó. Tá aqui difícil isso aqui. Só um pouquinho. Não dá não aqui dentro não, cara. Aqui dentro o pneu não roda pro lado que tem que rodar, não. Ó, tem que sair lá pra fora. Deixa eu fazer a volta aqui, ó. Também a carga tá pequena, né, gente? Poxa, faltou ela ser um pouquinho maior, né, não? Vai lá, vai lá. Olá, Giovanni, tudo bem? Vou tentar por aqui, ó. Fazer a ré aí, gente, bora lá. Atrás. Não tá indo, não. Tá fazendo ré, não, gente. Aí, vai, vai, vai. Tô tentando. Eu tô tentando, patroa. Tô tentando. Tô saindo do lugar, mãe. Ai, meu olho está. Agora, vamos. Aí, aí. Bora ver, bora ver. É agora, hein? É agora que nós fazemos estacionamento. Vamos ver, vamos ver. Vamos devagarzinho aí, ó. Vamos ver, gente. Vai de ré, vai de ré. A carga tá enorme, né, gente? Vamos ver se faz. Também aí, ó, 70 toneladas, hein, gente? Vamos ver se nós conseguimos agora fazer esse estacionamento. Um pouquinho pra frente. Vamos lá. Devagar. Devagar. Ai, minha nossa. A placa não fazia parte aqui do combo, não, tá? A placa não fazia parte do combo aqui, não. Deixa eu puxar um pouquinho pra frente aqui. Olha lá, nós temos que estacionar lá naquele cantinho ali, ó. Vamos ver. Vai. Vai, vai, 60 toneladas, é isso aí, gente. O comprimento dessa carga eu não sei, não, mas deve ter mais de 22 metros, uns 22 metros a 25, mais ou menos, comprimento. Lá, vamos lá, hein, deixar bem no cantinho lá, deixa eu olhar um pouco mais cima, porque não tá dando pra ver muito, não. Tem que entrar lá naquele cantinho ali, será que vai? Eita! Aí, ó. Vai. Ai, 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 ai. Enganchou aqui, ó. Tem uns negócios aqui no meio que tá dando aquela atrapalhadinha ali, ó. Vamos ver. Difícil. Vamos.
caminhão tá desligando, gente. Ai, meu, não. Ih, rapaz. Não tá saindo do canto agora. Pera aí, gente. Tentando ligar o caminhão, hein. Pera aí. Ah, não. Todo esse trabalho para nada. Eu acho que foi aqui atrás, ó. Tô tentando andar para frente, né? Você viu o diferencial aqui? Vou tentar voltar para trás mais um pouco. Pera aí, às vezes eu consigo fazer alguma coisa. Consigo? Agora tenta, tentar, né? Vamos ver. Aê! Foi, foi. Não foi não, é? Beleza, gente. Vamos ver de novo aqui, peraí. Levei o caminhão na manutenção. Fala, Francisco. Ver o que eu consigo fazer aqui. Eu vi. Eu queria encaixar ele, só que um pouquinho mais pra... Aí. Aê. Agora vamos ver, hein. Agora vamos ver se vai ou não, hein? Deixa eu ver. É difícil. Não, acho que eu já puxei pra demais pra esse lado. Vamos puxar pro outro, né? Ei, irmão! Sai do lugar, caminhão! Vai! Eu acho que não dá pra encaixar lá não, hein? Será? Olha o caminhão só desligando, gente. Fala, Jurandir! Vamos ver, vamos ver. Dá nada. Não imaginei que seria. Não foi suficiente, não. Não foi suficiente, não. Encaixou, não, hein? É sobre isso. Teria que ter puxado mais. Teria que ter deixado ele mais pro outro lado. Vamos ver um pouquinho aqui. Tentar mais uma vez aí, hein? O acionamento tá saindo aí do jeito que eu não quero. Ai, ai. Tentar ir mais pra esse lado aqui, ó. Colocar mais pra dentro essa parte. Vamos ver. Para de desligar, né, caminhão? Ajudava se o caminhão parasse de desligar, né? Vamos ver. Força, caminhão! Vamos! Para de parar! Vai! Jesus! Vai! Bom, ficou verde pelo menos, né? Ainda não foi o suficiente. Eu vou de novo. Enquanto eu não consigo, eu não saio daqui.
gente. Vamos ver, vamos ver. Agora vai, hein? Tá torto demais, cara. Que isso, meu? Ficou torto! Que fácil, hein? E aí, Cleobi? Vocês estão confiantes ainda? Ai, ai. Que foi? Que ah! É de longe, vai. É de longe aqui pra ver se vai dar certo esse negócio. Vamos lá! 2 anos depois. É porque o caminhão fica desligando também. Ainda não, hein, gente? Pera aí. Tava. Não, tava, mas não ficou verde, ô Leandro. O combustível acabou! Ainda bem que tem o reabastecimento de emergência. Pera aí, gente. Que isso, o combustível acabou no meio do caminho aqui, gente. Pelo amor do Senhor. Ai, ai, turma. Só que agora ele não tá andando pra trás mais, não. Oi, Igor. Tudo bem? Bom dia. As tentativas foram tanto em colocar essa carga no lugar que até o... Cara, que coisa! De tanto tentar te bater o combustível, desistiu! Ai, ai, gente! Vai. Ficou melhor, vai. Ficou melhor aí, gente. Estacionamos aí, ó. Tá melhor. Ficou verde, então contou. Esse foi difícil. Posso dizer que isso foi difícil. Vamos ver as minhas próximas ofertas. Não, não quero essas ofertas aqui não, mãe. Eu quero carga grande. Deixa eu ver aqui. Opa. Ô, Caterine, marca pra mim o tempo. É, 1h19, 1h18, na verdade. Coloca o estacionamento, 1h18. Opa, gostei dessa carga aqui, ó. Não tem nenhuma aqui não, dela? Opa, tem sim, vou buscar. Ih, aqui de Lins para Bruno. Bora! E aí, Aguinaldo, tudo bem? E aí, Marcos, tá bom todo, querido? Bom dia! Obrigado, Modera! Fala, meu querido Arnaldo, tá bom todo? Fala, Lenilson! Tá bom, Lenilson? Chega mais! Devagarzinho. Ai, ai. Quem tá chegando aí, sejam bem-vindos. Gente, tô indo aqui na frente buscar outra carga, tá? Só indo buscar outra carga aqui, que é a carga que... A carga que tinha, já entreguei ali. Agora bora pra próxima. Que tá aqui também nessa cidade, logo mais ali na frente. Beleza? Agora deixa eu arrochar aqui na velocidade, hein? Porque o tempo que eu perdi naquela ali foi grande, viu?
E aí, Ronaldo, tudo bem? Bom dia! Vem que vem com a nervosinha, Ronaldo! Sejam bem-vindos! Se você estiver aqui pela primeira vez, seja bem-vindo! Tá aqui agora, chega mais! Traz café pra nós e vem com a nervosa! Bora que bora, gente! Bora roxar aí comigo! Vamos, animação aí, gente! Tem combustível pra chegar lá? Tem, né? O negócio é pra sair de lá! Vamos chegando, turma! Bora animar! Bora acordar! Céu, agora eu quero acordar vocês aí, viu? Quero ver se vocês não vão acordar aqui agora, hein? Vixe, Maria! Ai, ai! Obrigada, Caterine! Essa modelo é top! Vamos lá, vamos lá! Cadê minha buzina? Bora, turma! Da nervosinha para frente que anda! Lenilson, como é que tá o homem bom todo? Lenilson, chega mais! Bora, Lucas! É ali do lado, ó. Bem ali na frente, nós pegar a carga, hein? Simbora, turma! Oi, Henrique! Bom dia, Henrique! Como é que você está? Tranquilo, Henrique? Chega mais! Como é que tá as coisas? Tranquilo, tranquilo? Bom todo? Então vem com a nervosinha, hein? Edson também chegou! Bom dia pro Edson! Chega mais! Tá à frente que se anda, turminha! Bora! Oi, Rui! Tudo bem, meu patrão Rui Manuel? Como é que tá as coisas? Ai, ai! Vamos que vamos com a nervosinha! O Leandro é o meu patrão. Faço manobras incríveis, né? Tão incríveis que o pessoal sai correndo de mim, né, não, patrão Leandro? Meu amor, obrigada de coração por fortalecer com 24 estrelinhas ajudando na metinha da nervosinha. Obrigada, Leandro, de coração, patrão. Você é estilo, ó, estilo topzeira, viu? Beijo, obrigada. Pra frente se anda. Bora, hein, Nildo, beleza? Bora, Alain, chega mais. Vamos pra frente aí, hein, Alain. Pra frente que se anda. Qual é o destino de agora? O meu destino é ali, ó. Vem aqui na frente, aqui em Lins. Aqui mesmo, vamos lá, chegando, gente. O bom é que tem um posto de combustível lá perto. A gente já passa lá e coloca um dieselzinho, hein? Bora, bora. Bora, Bill. Bora, Bill! Eita, nós! Fala, Leandro, como é que tu tá agora? Ó, o Elton tirou 20, rapaz! Acertou bonito, hein? Chama, Leandro! Bora animar, gente! Animação! Hoje é sexta-feira! Dia de tomar um suco de laranja, gente! Simbora! Vem com a nervosinha que tem suco! Ai, bate a... Você viu que renovou o apoiador final? Obrigado, meu anjo! Agora que você falou que eu vi! Obrigada, Leandro, de coração! Que top, patrão! Que top, patrão! Leandro, meu amor, obrigada pela stream de estrelinha. Obrigada por renovar a assinatura com a nervosa, tá? Um beijo, meu amor. Fico muito feliz. Não tinha visto, não. Obrigada por avisar. Fico feliz demais. Isso sim, rapaz. Aí é bom demais. Fala, meu querido Wilson. Tá bom todo. Olha só, gente. Como é que foi, Edson? Não? Obrigada, Leandro. Você é top demais, hein? Meu coração. Cadê o Potentinho? Potentinho, vem cá que eu quero conversar com você. Naquela hora não deu pra conversar, não. Porque eu tava concentrada ali na pista. E aí, Antônio? Tá bom todo, Antônio. Thiago Fernandes, Lucélio tá chegando ali também. Vem com a nervosa, turma. Bora que bora. Sextou com S de saudade. Que S de saudade? Que S de serviço? Saudade não deixa de lado. O importante aqui é o que importa. Ihu! Opa! Bora, Wesley! Vem que vem. Pera. Pera aí. Agora nós chega, hein? Em algum lugar nós chega. Kleber chegou e fala, Kleber Sato. Pega a carga aqui, gente. É nessa aqui, ó. Bora. Chama. Hoje é aniversário da sua avó. Parabéns pra ela. Aqui, ó, a carga. Bora. Eita, que carga boa, viu? Os tanques de caminhão foram reabastecidos. Gente, olha lá. Olha que top aí a carga de agora. Olha a carga aí, gente. Nossa. O tanque... Também achei linda de bonita. Só que agora essa daqui é aquela, tá? Tem que andar entre os negócios. E aí eu donei. Bom dia.
Catrine, marca pra mim lá também. 1h25. Carga especial, por favor, modera. Ó, o Denis chegando. Fala, Denis, beleza? Parece um encanamento gigante, né, Eduardo? Verdade. É um condensador industrial, beleza? Essa é a carga, condensador industrial. Calma. É bem grande, viu? E aí, Joaquim? Beleza? Michael, Bernardo, bom dia, tudo bem? Bora que essa carga aqui tem quantas toneladas? Desculpa. São 60 toneladas, hein? Quase o mesmo peso da outra. Essa aqui é 10 quilos. 10 quilos foi bom. 10 toneladas a menos que a outra. Que isso? Que é isso, Denise? Embora! Quem tá chegando agora, chega e vão, hein? Carga especial aí, gente. Essa é grande, hein? Essa aqui é grande demais. Embora, simbora. Rapaz. E aí, Bernardo, tá bom todo? Bom dia. Ô, Minela! Chegou a patroa Minela com a nervosinha. Saudades de você. Saudades de você. De quem se acordava de manhã só pra dizer. Deixa de ser barbeira, Felícia. Bora, Minela da minha vida. Chega mais. Pra frente. Ana Roxana, turma. Maria Souza. Gostou da carga também, Caterina? Tu marcou lá pra mim? No WhatsApp? Se sim, obrigada. Se não, tudo bem. Ai, ai, gente. Me diz como é que você foi embora sem dizer. Parece um tanque de combustível? É um condensador, tá? É, Caterine, marca pra mim lá também. O nome da carga é condensador industrial. Aí, responde o mesmo comentário que tu colocou e coloca condensador industrial, tá? Por favor, Madeira, te devo 10 contas. Aí coloca o nome, tá? Obrigada. Kleber André, bom dia, tudo bem? Uhul! Me diz como você foi embora. Não, não. É aqui mesmo. Não, eu errei. Peraí, deixa eu voltar. Dá ré aqui, licencinha. Te devo 10 contos, Caterine. Ah, vou te ajudar, vai. Deixa eu colocar aqui também. Carga especial 25 minutos, 60. É porque depois eu vou querer notar e não vou saber, entendeu? 60 toneladas. 60 toneladas. Vamos lá. Ô, Cida, maravilhosa! Você danificou o veículo de escolta! Lá vou eu de novo começar. Beleza, Felícia? Beleza, tô recomeçando aqui, tá, gente? Porque eu bati sem querer no veículo de escolta. Beleza que eu mandei uma dessa, sério? Ai, jurando... Vamos de novo, gente. Nada aconteceu, tá? Eu esqueci dessa partezinha aí, tá? Deixa eu só dar minha volta por aqui. Eu não saio da... Jesus, vamos de novo. Perdi a carga de novo, cadê? Eu só queria andar com minha carga, né? Minha carga? Que isso? Falei outra palavra aí que eu nunca nem vi na vida. Mas tudo bem, né? Pra frente. Ai, ai. Mises... Vamos lá, vou fazer assim pra não sair da rota. Eu vou ter que fazer isso aqui, gente, ó. Carga, rota é aqui, ó, tá bom? Pronto, agora sim. Oi, João Arthur, bom dia, Cida. Bom dia, Wagner, Luiz. Bom dia, João Paulo Guedes, que tá chegando aí com a nervosinha. É sobre isso aí. Ai, ai. Oi, Erika, tudo bom, minha linda? Bom dia. Bom dia! Vem que vem com a nervosinha! Uhul. Eu posso passar aqui, né? Como eu tô com carga especial, não preciso respeitar o sinal. Uhul. Agora é só acompanhar aquele veículo ali, gente, que tá aqui na minha frente, tá bom?
Bom dia, Érica. Bom dia, João Arthur. Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos. Ah, que pena, a barbeiragem não é só minha. Ou é só minha? Eis a questão, né, gente? Vamos lá, devagar, devagar. É devagar? Devagarinho? É devagar, bem devagar, devagarinho. Sim. Esse condensador industrial deve ser para companhias de água. Ah, é, Eduardo, é mesmo? Olha só, então é para isso que serve? Eu nem sei o que que esse negócio faz, mas parece bacana, hein? E aí, Bruno Vinícius, tá bom todo, Bruno? Seja bem-vindo, querido. Bom dia, meu querido Samuel, tá bem também? Tranquilidade? Ó, o Samuel Ramos chegando. Bora, Igor da Silva. Bom dia com a nervosinha. E vem que vem com a nervosinha. Eu sou barbeira, mas não é todo dia. Ou é todo dia, né, gente? Talvez. Bom, aqui é bom na câmera de dentro, hein? Simbora. Chega mais. Bora, gente. Animação aí. Conversar um pouquinho. Hoje é sexta-feira, gente. Bora. Ô, Elton, você tá pegando jeito, né? Isso aí? Tá pegando um jeito, cara. É sobre isso. Bora, Natália. Tá boa, minha querida? Bom dia. Vamos que bora, hein? Show, show. É show. Show de bola. Bom, gente, essa carga aqui tem 263 quilômetros pra chegar ao destino, tá? É um pouquinho mais demorada. Oi, Natália. Oi, Renato Moraes. Bom dia. Olha, tu tá ficando bom nesse negócio aí, viu? Ih, Marcos, hoje a sua internet ontem era minha. Minha ontem tava assim também, caindo. Tem umas quedas duas vezes aqui. E eu lembro que depois que eu terminei a live, né? A internet ficou toda, entendeu? Toda, toda. Marcos, Marcos, bora. Mas aí quando foi de tarde voltou ao normal. Tá com sono, Samuel, essa hora? Com sono? Ah, não, mas não é hora de tá com sono, não. Bora acordar. Acorda, Samuel, que hoje é sexta-feira, né? Não, Marcos Rodrigues. Vê se isso é hora de dormir. Vamos ver aqui, acompanhar a nervosinha, levar essa carga gigante. De lado, assim, parece uma tampa de uma caixa, não parece? Ai, não parece uma tampa de uma caixa de lado, gente. Mas, sinceramente. Fala, Antônio, Lucas Andrade, bom dia. Obrigado, pessoal, por deixar a reação pra nós. É nóis, hein? Obrigada. Fazer o quê, rapaz? Apareceu uma propaganda aqui de um empréstimo pra mim. Ó, rapaz, eu não quero, não. Negócio de empréstimo, né, não, Marcos? Condensador de usina? Ui, Caterina, não, não sei. Não sei pra que serve, não, né? A gente só transporta aí e é isso. Ai, ai. Ai, ai, amor. Chegou a hora. De fazer barbeiragem. Dados móveis, vixe Maria, vai gastar tudo, Marcos. Obrigada, viu? Obrigada, Samuel. Consegui. Seja bem-vindo. É, não pode correr aqui não. E nem pode andar em alta velocidade. Só porque, Daniel, se andar mais passa o carro da escolta. E aí já viu, né? Eu vou ter que recomeçar. Aí não dá, né? Tem que tomar cuidado. Cantora profissional, você viu, Samuel? Deixa eu cantar aqui pra vocês saírem. Brincadeira, não. Pode ficar, hein? Eu quero é que vocês fiquem. Ah, Maria, né? Ah, mas a vontade de cantar sempre tem. Bom dia, Bruno Hernandes. Como é que tá o homem bom todo? Bora! Bora que tem. Cadê a música, Caterine? Ah, tem uma música bem no fundo, né? Vai dar certo, confia? Oxente. Eu nem vi o que aconteceu aí, eu só vi que sumiu aí, rapaz. Por enquanto aqui, tá bom. Bateria tá boa, Marcos? A minha é que tá descarregando, hein? Mas como eu só vou na rua só lá pra mais tarde, aí tudo bem, né? Não tem problema. Vai dar tempo de carregar de boa. Vai dar tempo de fazer um monte de coisa. Ei, Joelson, bom dia.
Hoje eu comi uma farofinha, ficou forte, hein? Tava uma delícia. Hoje tem farofinha. Meu café da manhã foi uma farofa de ovo, gente. Tava uma delícia. E é bom é que sustenta, cara. A gente come pão e fica com fome rapidinho. Entendeu? Hoje eu comi essa farofa e não tô com fome até agora, né? Pelo menos. Geralmente eu já estaria. Tem três Marcos aqui agora? Sério? Eu tô vendo dois, Marcos Rodrigues e Marcos Acamini. Tem mais um? Cadê? Ó, oh, Nicolas. Ei, errei a rota. Não, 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 não. Não pode errar a rota, não, Feliz. Não pode errar a rota. Cadê? Ih, meu, licença. Eita. Olha aí, meu queridíssimo Caio. Tudo bem, meu amor? Bom dia. Vem que vem com a nervosinha. Ô, Caio, você sabe que dia é hoje? Hoje é dia de cupom. Ihu! Não, o carro não passa de mim, não. Beleza. Gente, o carro da minha escolta passou por mim. Oi, Givanildo, tudo bem? Bom dia. Carro da escolta, fica atrás de mim. Fica atrás de mim, carro. Beleza, depois vocês falam que foi eu, né? Foi eu que deixei ele. Eu vou manter a carinha do veículo. Deixa eu passar, dá licença. Deixa eu passar. Devagarzinho. Obrigada, Divanil do céu, cara, meu bem. Obrigada de coração aí pelos fortalecimentos, hein? Eu tô tentando passar na frente do carro da escolta, mas ele não dá espaço. Não tá abrindo espaço, hein? Não posso... Ih, a minha nossa. Uou, uou, uou. Nome do nome. Cara, ô, Caio. Danifiquei o veículo de escolta. Caio do céu. Deixa eu primeiro agradecer aqui e fixar você aqui que tá fortalecendo, e a gente fixa quem fortalece e também agradece. Obrigada, Caio, de coração. Você é top, meu patrão 9 do 9, hein? Hoje é o dia. Aqui, Caio, eu já comprei duas blusinhas com cupom de 10. Hoje de manhã bem cedo, hein? Tô esperando dar 12 horas, Caio. Tô esperando dar 12 horas, hein? Iu! Bom, gente, eu queria dizer pra vocês que a gente vai ter que recomeçar aqui. Pois é, cara, eu perdi minha carga, patrão, você acredita? Perdi minha carga de novo, cara. O veículo da escolta passou na minha frente, gente. Como pode? Ai, ai, meu, como pode um negócio desse? Fala, Ricardo, bom dia. Ô, Jesus, hein? Ai, ai, ai. Vamos lá, vamos lá. Caio, tu comprou 1 quilo de Nutella, Caio. Jesus, Caio. Ai, ai, meu. Aí é demais, viu? Mas olha só. É uma boa compra. Eu não compro porque se eu comprar, meu bem, vai ser esse quilo de Nutella todinho que eu vou comer em uma semana ou menos. 2 dias, 3 dias eu passo pra dentro. Então não dá certo, não. Mas o... Consegui. Nossa, ô, Caio, acabei de sentir o cheiro da Nutella aqui. Você acredita? Consigo sentir o cheiro da Nutella. Que delícia. Eu, na verdade, Caio, só pretendo comprar mesmo umas blusinhas, sabe? Umas blusinhas, né? O sachê dos meus gatos, tá bom? É isso que eu vou comprar hoje. Agora de meio-dia, né? Que vai chegar mais cupom. Foi de meia-noite, cupom. Agora vai ter meio-dia e vai ter de 20 horas da noite, né? Esses são os horários de cupom. Então já tô ligadíssima aqui, ó. Ligadíssima pra não perder nenhuma oferta. Teve lá um cupom de 30 mais 5, sei pelo negócio lá, né? Pagamento à vista. Aí eu falei, hoje vou nada. Pagamento à vista, meu. A nervosa divide tudo em 10 vezes aí. Sem juros. 10 não, é 6, né? No máximo. Mas aí não dá, não. À vista. Vê se pode, turma. Vê se pode. E aí, Antônio Salles, tudo bem, querido? Bom dia. Ah, cara, você é top, então, cara. Você é igualzinho, então. Vou comprar o sachê hoje também dos meus gatos. Você compra de qual marca, Caio? Oi, Jader. Bom dia, Antônio. Tudo bem? Bom dia. Bem-vindo. Bora, bora. Deixa eu ver se eu vou colocar essa carga mais pra perto aqui. Pronto. E aí, José Souza? Tá aí, Sebastião. Bom dia, querido. Bora pra frente. Vamos, Sebastião. Vamos aqui na escolta, hein?
Dessa vez não posso mais errar o caminho, não. Marcos, Breno, obrigada por compartilhar. E Luiz Antônio também, obrigada, Luiz. Vamos lá, hein, Luiz? É nóis. Hoje é dia, Luiz, de barbeiragem. Hoje é dia de sair na rua também. Valeu, hoje tem muita coisa pra fazer. Uhul! Pra frente que se anda. Ah, é? Você compra essa marca? Eu compro da... Eu compro... Grand Plus. Acho que é essa. Eu acho que é essa. Não sei agora. Eu acho que é esse mesmo, Grand Plus. É melhor, eles gostam. Os meus gatos aqui, o Caio, eles não são assim, pouca coisa não, sabe? Eles não comem qualquer sachê, eles não comem qualquer coisa, eles não comem tipo qualquer carne, por exemplo, se der um pedaço de carne pra eles, não comem. A Jana ainda come se for um pedaço de frango mais cozido, eles são cheios de coisa. É isso, eles são assim aqui. Tudo bem, Carlos Ricardo? Bom dia, como é que tá as coisas? Como é que tá aí, belezinha? Matheus Henrique chegou ali. Fala, Matheus. Pá, não que se anda. Bora de carga grande, hein? GG gigante. Uai. É, Marcos. O negócio é sobre isso, viu? É, então. Tá vendo, Caio? Meus gatos são tudo patrão. Eu que me vire pra pagar as contas deles. Eu que me vire pra pagar os boletos, entendeu? É sobre isso. A Jana só come se for frango e se for cozido, tá? Um aquele bem temperado. Se for frango cru, ela não come. O Salem, às vezes, também come um pouquinho de frango. Por exemplo, carne cozida. Carne, de qualquer jeito, eles não comem. De jeito nenhum. Nem crua, nem cozida. Agora, frango e peixe, às vezes, eles comem cozido. Ou, no caso, o frito, né? Também. Só isso. Eles não comem nada que a maioria come, né? Eles gostam mesmo é de sachê e ração. E água, que é o que eu dou pra eles. Oi, Luiz Feliciano, tudo bem? Bom dia. Fala, Rafael. Cadê o Robert, hein, Caterina? Ele tá escondido hoje também, é? Será que ele tá escondido aí hoje, ô Robert? Se esconde não, hein, Robert? Tu tá aí? Pois é, ô Caterina. Meus gatos lá, que tá com minha mãe, também comem tudo. Como até o prato da agência vim deixar, cara. Oi, Raoni, tudo bem? Bom dia, Alisson, não chega mais, como é que tá as coisas? Ih, eita, quando não é 21, né? Minha alma, você é um gatinho? Ai, ai. Não saiu mais nenhum cupom não, né, Caio? Não é só os de meia-noite mesmo. Eu vi ele 5 horas da manhã, ainda tinha. Eu comprei, usei o de 10, né? Eu comprei as blusinhas, duas blusinhas lá que eu olhei assim e me apaixonei. Foi amor à primeira vista, sabe? Ah, é, Carlos. Ah, então tá bom. Bom dia, Alisson. Sério? Mas rapaz, esse patrão tá danado, né? Tá vendo, Catrinho? É pra ver se a gente sente falta dele, tá? Eu vou ligar pra ele, hein, se ele não aparecer daqui a pouco. Lembrou de mim, Leandro? Por quê? Por que que você lembrou da nervosa? Fala pra mim. Então, vai sair de meio-dia, cara. Meio-dia. E depois 8 horas da noite. Não esquece não. Olha agora de meio-dia que sai. Sempre sai meio-dia. É, foi de 0 horas, agora de meio-dia. E os outros é às 20 horas da noite, né? Eu nem sei se 20 horas da noite eu vou estar em casa. Porque hoje eu vou ter que sair na rua e vou ter que fazer compra. E vou ter que fazer um monte de coisa. Então, assim... Sabe como é, né? Sabe como é, né? Que isso, Leandro? Que conversa? Hã? Hã, Leandro? Como é a conversa aí, Leandro? Uai, isso! É o quê? Ô, Caterine! Tu leu o que eu li? Ou tu leu outra coisa? O Leandro tá diferente hoje? Fala, Rafael Neves, tá voltando? Usina fazer. Ai, ai. Eu não entendi, foi nada agora, Leandro. Hã? Viu, hein, Caio? Ô, Caio, e você, Caio? Quando é que vai participar do nosso grupo de assinantes? Na cara, o Daniel mandei essa pro Caio. A gente não brinca aqui, não. A gente fala a verdade, Caio, entendeu? Aproveita que hoje é dia de promoção, entendeu, Caio? Ai, turma.
Eu li o que você leu. Tudo bem, tá lendo, que eu vou ter que concordar com você que não é mentira, viu? Mas eu não esperava você falando isso, não, tá? Ô, Leandro, não esperava, ok? Eu concordo com sua fala, tá? Eu concordo. Eu vou concordar com sua fala, porque eu também acho que eu sou. Mas foi meio estranho, tá? Ai, vamos, Antônio, pra frente que se anda. Ah, peitinho da nervosinha. Ele chegou. O amor está sempre no ar, né? Quando o amor passar, você me fala, Marcos. Ai, ai, ai. Ô, Caio! Caio, tu é o Caio, Caio. É sobre isso, Caio. O Caio se tornou assinante da Nervosinha. Ô, Caio, tu é o cara, Caio. Você é o Caio mais Caio que eu conheço, hein? Obrigada, meu amor, de coração, por se tornar assinante da Nervosa, tá? Agora você já está morando no meu coração e não paga aluguel. Você tava pagando, tá? Agora você não paga aluguel, não. Só se você quiser. Obrigada por assinar. Fico muito feliz. É sobre isso, gente. É sobre isso. Ah, que pena, barbeiragem, não é? Mas qual time que eu tô? Flamengo. Aí, Caio, agora. Ô, tá bonito teu ícone, viu, Caio? Nossa Senhora. Ó, teu nome já é bonito, né? Tua foto também tá ótima. Aí você colocou esse ícone aí, menino, ó. Tá show, hein? Tá show. Agora tá o fino do fino. Obrigada, meu amor. Fala, Sabrina. Fala, Sabrina. Ô, meu cartão aqui, né? E vendo as faturas minhas parceladas, né? Gente, eu tenho tanta coisa parcelada. Eu pego minhas compras e divido tudo em 6 vezes, né? Aí fica parcela de 16, de 20, parcela de tudo que é preço, cara. Aí a gente vai olhar a fatura, nossa senhora, já tá um pouco grande, tanta coisa dividida que eu pago. Tudo meu é assim, gente. O bom é que lá nós compra, né, o Caio? É, não, você consegue dividir em 6 vezes sem juros. Isso aí é muito bom, né? Nossa senhora. Aí compensa muito. É isso. E aí, Sávio, bom dia! Tudo bem? Fala, Marcelo, tá bom todo? Como é que tá o homem? Me diga! Ah, que pena, o meu coração não é mais seu. Tainã, Tainã, tá tudo bem, Tainã? Me diz como é que você está. Jusilei, tá bom também? É isso, então bora! Deixa eu ir devagarinho aqui. Devagarinho até em cima. Poxa, peraí, como assim? Oh, é aqui que eu vou ter que entregar essa carga? Não, pera, Felícia. Tá errando a rota, menina. Errei. Eu sei exatamente como é, viu, Caio? Eu também dividi tudo assim. Sabe essas blusinhas que eu comprei hoje de manhã, Caio? Eu dividi ela em 6 vezes. Eu acho que ficou, tipo, 6 vezes de R$ 16. Foi 6 vezes, eu fiz em 6 vezes de R$ 16, Caio. Ai, ai. Quero deixar bem claro que foi só uma brincadeira, tá bom? Que isso, Leandro, meu anjo? Eu sei, eu não tô com raiva. Por favor, né, Leandro? Nem precisa pedir desculpa nem falar nada, não. Eu sei que você falou brincando. Ih, rapaz. Eita! Mas olha, Leandro, até achou que eu tô com raiva. Nada, Leandro. Que isso, meu patrão? Tá de brinquedo with my face, patrão? Bora, agora vai! Oi, Mirna! Oi, Rita! Bom dia, querida! Chega mais! Fala, Jorge, tá bom? Ai, ai! Foi 6 vezes, cara, que eu dividi minha blusinha de manhã. 6 vezes de R$ 16. Não sei quanto é que dá, não, mas eu sei que é R$ 16 por mês, então tá de boa. Ai, ai. Ai, é muito bom comprar lá, gente. É muito bom. Dá pra dividir tudinho. Eu adoro. Bora aqui, bora, Jorge. Pra frente que se anda. Fala, Fátima. Tá boa toda? Liga mais. Ah. Bom dia, menor, tranquilo? Fala, Rodrigo.
Devagarzinho nós chega, hein? Ô, Leandro, você tá vendo, né, Leandro, que eu tô fazendo um monte de barbeiragem, né, patrão? Tá fácil, não. A nervosa é barbeira, mas fazer o quê? Ai, é maravilhoso, né, cara? Eu adoro. Eu adoro, meu patrão, entendeu? É sobre isso. Simbora. Ai, ai. Vamos lá, turminha da nervosa. Deixa dar 12 horas pra você ver. Dá 12 horas eu vou comprar mais umas coisinhas. Porque eu tô esperando que venha algum cupom, entendeu? Que seja melhor, porque os de hoje de manhã, o do mês passado veio um de 30 e você poderia comprar 250 com desconto de 30. Esse aí eu também usei, comprei os vestidos, né? Comprei aqueles vestidos lá, Leandro. Oi, Albert, bom dia. Tudo bem? Leomil, bom dia. Aí não se esquece, tá, Caio, também. 12 horas em ponto e depois 20 horas em ponto, tá? Aí tu pega os cupons tudo e vê se tu compra. Tem que ser ligeiro, porque se não for, ixi, Maria. Passa da hora. Ai, ai. Ah, Maria, não! Não, Caio, inventa isso aí não, Caio. Deixa pra lá, ó. Não, eu não aconselho não, tá? Eu não vou lhe recomendar isso aí, não. Tá bom? Oi, Fábio, bom dia. Tudo bem? Joelson, bom dia. Bora não. Bora, potato. Eu vou com você, mas eu tô com suco de laranja. Pode ser? Toca aqui na minha mão. Bora, então. Chega mais, Eliezer. Bom dia, Fabrício. Bora, bora, turminha. Buzina pra vocês, hein? Onde tem buzina, eu vou. Onde tem patrão, eu vou. Eu vou. O nome dele é Leandro. Ele fortalece de montão. É meu patrão. Sabe aquela pessoa linda, especial e extraordinária? Pois é. Ela está lendo agora essa mensagem. Ui, ui. Que é isso, meu patrão? Obrigada de coração. Você é top demais, hein? O Leandro fortaleceu, mandou 100 estrelinha. Obrigada, Leandro. Obrigada de coração, meu amor. Que é isso, patrão? Ó, ajudando a pagar os boletos da nervosa novamente, né? É sobre isso. Ai, ai, gente. Eu acho que eu vi meu queridíssimo. Que saudade dele. Eu acho que eu vi o Ivan Cavalheiro diretamente de Portugal. Vem cá, patrão. Pode não. Ó, que eu tô te vendo, hein? Ai, ai. Eu não deixo ninguém passar, né, gente? Eu não deixo ninguém passar. Simbora. Edson Durantes, bom dia. Luiz Fernando, bom todo, bom dia também. Hoje não. Que motoqueiro, o quê, menino? Não bati nenhum aqui, não. Tá tudo bem. Eu tô andando direitinho. Não posso sair da rota agora, não, hein? Obrigada, Leandro. Ajuda muito, meu patrão. Bora que a nossa metinha tá ruim. Já tá na metade? Será que ela já tá na metade? Deixa eu ver. Não, tá na metade da metade. Gente, minha metinha não tá na metade ainda, tá? Ela tá na metade da metade. Só isso. Mas tá bom demais. Eduardo, bom dia. Tudo bem? Joelson, tá bom todo, querido? Aqui tá bom, aqui tá legal, tá bacana. Então bora. Vamos com a nervosa aí, gente. Tauan, Tauan, hein? Oi, Noki, tudo bem? Que pena essa barbeiragem, não é mais minha. Tá beleza, né, Patrick? Então tá bom, né? Oi, Josiane. Oi, Patrick. Para de ficar aparecendo essa. Ou fica aparecendo a mensagem aqui pra ficar entre os batedores. Eu já tô, gente. Tem como mais que isso, não tem? Oi, Rogério, tudo bem? Salve, Ivan, tudo bom? Bom dia. Chegou a estrelinha! Eita, vai trabalhar? Ai, obrigada! Ah, beleza, Caio, me manda de novo uma mensagem lá no direct, tá? Porque eu não vi, não. Eu vou dar uma olhadinha lá mais tarde. Se você puder me mandar outra mensagem pra subir, tá? Bom, deixa eu agradecer. Leandro, meu amor, obrigada de coração pelas 50 estrelinhas. Fortalecendo a nervosinha. Obrigada, meu querido Caio. Vai lá, Caio. Obrigada pela licença, Leandro, também, tá? E meu querido Leandro também. Muito obrigada aí a fortalecer a nossa boa do dia, tá, gente? Que tá subindo. Simbora, simbora. Oi, Gláucia. Tudo bem?
Arroz, Glaucia. Me acompanha aí, Glaucia, vem. Você já está com carga especial. Com corda, que foi isso aí, meu? Se fosse com carga, tudo bem, mas com corda é novo, hein? Digo nada. Acordou agora, Renato? É mesmo? Eita, nós, hein? Então simbora aqui com a nevozinha, tá bom? Lá, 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 lá. Cestou com S de estrela? Opa, ô coisa que eu gosto, hein? Oi, Ivan, que legal! Eu moro em Juiz de Fora, Minas Gerais, e sou paraibana. Seja bem-vindo, Ivan. Olha aí que legal. Obrigada pela sua presença, tá bom? Oh, oh, oh. Vai! Lara, lara, lara. Eita, Elton, é o cara, rapaz. Esse Elton é top demais. Lara, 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 lara. Ô, oh, chegou mais estrelinha! É Tauan chegando com a nervosinha! Ô, oh, Tauan, obrigada de coração! Mandou 75 estrelinha pra nervosinha! Obrigada, Tauan! E obrigada, meu querido Leandro! Mas é teimosa! Eu falei pra não agradecer, mas continuo agradecendo! Que isso, Leandro? Como eu poderia não agradecer a você? Você me apoia, me ajuda, fortalece! E ainda quer que eu não agradeço. Como eu poderia fazer uma coisa dessa, Leandro? Não posso, não aguento, não consigo. Obrigada, Leandro, de coração. Você está fortalecendo de montão. Obrigada, Leandro. Ajuda muito, patrão. Bora, bora, que essa netinha tá andando, hein? Um salve pro Marcos aí, amigo do nosso querido Martins. Simbora, Marcos. Ai, gente. Deve chegou também, né? Martins tá aí, nosso patrão, né? Eu só digo isso, viu? Ô, Martins! Ô, Martins! Tu não vai participar lá do nosso grupo, não, Martins? Me diga! Fala, meu patrão Daniel Fernandes, também tá chegando aí no compartilhamento. Rapaz, tá chegando os patrão topzera da nervosa. Ai, obrigada, gente, pelo carinho. Oi, Derek, tudo bem? Bom dia! Vem, turminha, vem pra nervosinha. Chegou o Martins, fortalecendo com 30 estrelinhas. Martins, meu amor, obrigada de coração aí pelas 30 estrelinhas. Fortalecendo a nervosinha. Obrigada, Martins, patrão. Mas então, ô Martins, e aí, patrão, como é que vai ser? Ai, ai, mandei na cara daí, gente. É isso. Felipe Arruda, chama. Pera aí, devagarzinho. Vamos devagarzinho em alta velocidade, gente? O que vocês acham? Sim ou não? Lá, lá, lá. Lá, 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 lá. Ah, não. Fala, gente. Canta não, Felícia. Deixa eu ir devagarzinho aqui, ó. Tem que ir sempre atrás. Oi, Letícia Santos! Daniel, Daniel, Daniel do céu, Daniel, Daniel, que é isso? Eu vou fixar o Dan, fixar, fixar, é assim que fala? Não é fixar não? Bom, não importa, o que importa aí é que o Daniel chegou, mas ele não chegou brincando não, gente, ele chegou, foi chegando aí, ó, ele tá o quê? O Daniel fortalecendo de montão. Daniel, você é top, é meu patrão. Meu anjo, me diz em qual planeta que você está que eu vou te buscar, viu? Vou te buscar e guardar no meu coração, viu, Daniel? Obrigada, patrão. Bom dia, obrigada pelas estrelinhas. Tá tudo bem com você? Nossa senhora, pra frente. Fixado o patrão topzera que mandou a boa pra gente, gente. Que isso? Já estamos chegando às 2.000 fortalecidas do dia. Eu só digo uma coisa pra vocês. Obrigada. É isso. Ihu! Ai, ai, amor. Chegou a hora. Oi, Marcos. Você é um amigo do Martins? Olha que legal. Seja bem-vindo, Marcos Camp. Obrigada pela sua presença. Olha que bom. Eita, já vai, Daniel. Hoje, então, tô trabalhando, né? Hoje não sextou pra você, não, né, Daniel? Na verdade, sextou, né? Mas com essa de serviço, não é isso? Ai, ai. Fala, Rodrigo. Ivan, Ivan. Ah, ótimo.
Eita, nós, gente. Bom, chegando, hein? 18 quilômetros. Depois de recomeçar 3 vezes essa entrega aqui, porque eu fiquei batendo os carros sem querer. Vai sair agora? Tá bom, Joel. Vai lá. Daniel, beijos pra você e um bom sexto. Já ia falar sábado, sendo que hoje ainda é sexta. Ô, meu, hein? Fala, Franci. Tá bom todo, Franci. Me diz como é que tu tá agora. Ai, ai, turma. Lá vamos nós. Chegando, chegando. Beleza demais? Então bora. E aí, Alessandro? Obrigada pelo compartilhamento, hein, meu amor? Ainda tenho trabalho. Beleza, então. Bom trabalho pra você, Daniel Fernandes. Obrigada por sempre aparecer aqui. E muito obrigada pelas estrelinhas. Saiba que me ajuda, ó, demais. Você não tem ideia como ajuda muito, hein? Beijo e tudo de bom, Daniel Fernandes. Obrigada. Pra frente, turminha. Alessandro tá aí, né, Alessandro? Alessandro perde um dia que tá nervosinha. Não é não, Denise Reis? Freia. Chegando, hein, gente? Só acompanha esse carrinho que nós chegamos no destino. Carga aí é um compensador industrial, hein? É uma carga bem grande. Pesa 60 toneladas, pra quem não sabe. Bora lá na frente. Simbora. Oh, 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 oh. Lá, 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 lá. Oi, Vitor, tudo bem? Como está você, querido? Chega mais. Devagar. Aê. Ah, eu mereço? Que isso, meu anjo. Você que é maravilhoso, Daniel. Mas mesmo assim, muito agradecida, beleza, Daniel? De coração. Eita, Vanderlei, já são 22 horas? É mesmo, né? Aí já é a noite. Aqui são 10h28 da manhã. Aí é da noite, né? Entregando a carga, pelo menos o estacionamento é modo simples, né? Bora que vai ter mais carga, hein, gente? Vamos ver qual vai ser a próxima carga especial aqui com a nervosinha. Bora escolher. Eu quero levar essa daqui. Não tem nenhuma dessa aqui, não? Não. Tá, então quero levar essa. É uma peça gigante. Porém, é uma peça gigante secreta. Ok, vamos lá, né? Deixa eu só... Vamos pegar aqui na cidade, tá, gente? Deixa eu ficar pequena na tela, que eu nem sei que eu tô grande, mas tudo bem. Aqui na frente, bora. Oi, Derek, tudo bem? Oi, Vitor, tá beleza? Primeira não, segunda missão concluída, né? A primeira foi a entrega daquela supercarga. Agora a gente vai levar uma missão secreta, né? Uma carga secreta, vamos ver o que vai ser. Como é que eu vou saber se é secreto mesmo? Ai, ai, beleza. Aderaldo chegou. Bora, Aderaldo. Pra frente, querido. Pra frente que se anda, turma. Aqui na frente, hein? Mas pega a carga. Vamos lá, vamos lá. Ô, Elton, você quando é 80 é 800, né? Quando não é 8 é 80. Ai, fala, Gabriel. Bom dia. Vai, caminhão. A rocha. Tá com força não, gente, esse caminhão. Tá andando em câmera lenta, meu. Beleza, levei o carrinho do amigo. Foi mal. Foi totalmente sem querer. Obrigada, Franci. São seus olhos. E... Ah. Salve, Guilherme, bom dia. Pegar a carga aqui com a gente, Guilherme, simbora. Bora, Daniel. Bora para frente com a nevozinha. Oh, oh. Isso não é sono. Isso pode ser qualquer coisa, mas não é sono não, viu? Digo logo.
Ai, ai, Margarida, querida, saudades de você. Fala, Margarida, de quem se acordava de manhã só pra. Aqui, vamos pegar a carga secreta, gente? Bom, galera, pra quem tá chegando aqui agora, nossa entrega vai ser uma carga secreta, uma peça gigante secreta que a gente não sabe o que é, hein? Tudo bem? Vamos ver. Agora, vamos preparar aí, ó. Olha a nossa carga de agora. Carga aí secreta, né? Não dá pra gente saber o que que tem nessa carga, mas a gente vai estar transportando ela. Estamos aqui agora na cidade de Bremen. Bora! Mapa original do jogo. Olha que linda! O pessoal tá ajeitando a carga aí. Tá bonita! E pesadíssima, né? Deve estar pesando aí umas 70 toneladas também, hein, gente? É bem pesada. Conferindo aí de cima. Prontinho. Eu acho que agora a gente já vai poder levar, tá bom? Bora, bora. Ô, Martins, ele veio aqui, tá? Eu vi. Obrigada, hein, Martins? De coração aí por convidar seu amigo pra vir aqui. Muito obrigada pelo apoio de sempre, tá bom? À frente que se anda. Bora, Márcia Xavier. Essa é a carga de agora, tá, gente? Eu não sei o que é a carga, não. Deixa eu ver quantas toneladas tem. Tem 44 toneladas só. Eu falei 60 ou 70. Deixa eu ver. Deixa eu olhar dentro. Deixa eu ver se tem alguma coisa dentro. Será? Será que dá pra ver o que tem dentro? Vamos ver se tem alguma coisa dentro dessa carga secreta. Será que realmente tem alguma coisa dentro dessa carga secreta? Nós vamos descobrir agora, tá bom? Vamos ver, hein? Eu vou entrar aqui com a câmera zero dentro da carga. Uai, era secreto mesmo, não tinha nada dentro. Caterine, não tem nada dentro da carga secreta. O quê? É uma carga secreta sem nada dentro? É isso mesmo? Agora eu entendi por que que é secreta. Ninguém poderia saber que tinha alguma coisa dentro, que não tinha, né? É isso aí, gente. Simbora! Catherine, marca pra mim lá 2 horas e 6 e 2 horas e 8. Por favor. Aí coloca cargas. Por favor, modelo de coração, te agradeço de montão. E aí, Ícaro, tá beleza? Tá bom todo? Então pra frente que se anda, né não? Simbora! Pois é, um caixote de madeira sem nada dentro. Como é que pode, gente? Oh, meu. Ai, ai, hein? O importante é o que importa. Tá vendo que se anda, turma. Bora, Eliton. Ai, meu, falei bonita. Sorri à toa aí, né? Ai, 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 que eu tô sorrindo à toa. Vem, que eu sou barbeira na boa. E a barbeiragem não pode parar. Oh, vem pra nervosinha. Ai, ai. Aí. Oi, Luiz, tudo bem? Bom dia. Como é que tu tá? Bom todo, Luiz. Então fala comigo. Vamos acompanhar aqui, né, gente? Prontinho, cara? Obrigada, modelo. Você é a modelo mais top que eu conheço, viu? Ai, ai. Oi, Flávia, tudo bom? Bora, Ellen, então, tudo bem? Bom dia. Iu! Malvinha, né? Fala, Flávia. E aí, como é que tá as coisas? Tranquilidade? Iu! Bora, gente! Oxe, pera, cliquei no negócio errado. Animação! Bora acordar! Vem com a nervosinha! Dorme não, gente! Tá cedo ainda pra dormir, meu! Entendeu? Hoje é sexta, hein? Obrigada por gostar, meu amor! Valeu de coração, hein? É nóis! Eita, nóis! Simbora! Eita, volta pra estrada, Felícia! Absurdo.
Jesus! Primeiro eu vou fixar ele aqui, segundo eu vou falar assim. O potentinho tá fortalecido de montão, ele é top, é o meu patrão. Que é isso, bebê? Que é isso? La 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 la. Tão top, é o meu patrão. Que é isso, bebê? Que é isso? Meu anjo, me diz em qual planeta que você está que eu vou te buscar, hein? Pra deixar aqui no meu coração e nunca mais sair. Obrigada, potente, me ajudar muito com essas 500 estrelinhas, meu anjo. Olha, o potente tava aí só de boa, só olhando pra mim. De repente, agora tá fortalecendo, hein? É sobre isso, né, gente? É sobre isso. Gente, para que chegou mais. Levi, Levi! Só agradecer o Levi também. Obrigada, Levi. De coração pelas 75 estrelinhas fortalecendo a névoazinha. Beijo pra você, Levi. Valeu, hein, anjo. Inclusive, quem nunca mandou estrelinha, às vezes consegue mandar estrelinha de graça, hein? Dá aquela leve conferida clicando no botão das estrelas. Obrigada, tá, potentinho? Te amo. Te amo, amor. Um amorzinho. Amor da minha vida. Bora, Maria José. Tá bom, Maria? Como está você? Ih, rapaz, chegou uma notificação aqui. O que foi isso? Será que é um Pix? Eu acho que é difícil. Eu tô achando que vai ser mesmo uma cobrança. Falei que era uma cobrança, cara. Não acredito. Eu já tô até feliz. Ô, passei direto da entrega. Não é aqui, não? Deixa eu ir aqui. Bom dia, Leonardo. Tudo bem? Não se acostuma. Ai, ai, eu vou me acostumar sim, uai. A gente tem que se acostumar com o que é bom, né, Lucas? Não é não, potentinho? Eu sou acostumada com suas barbeiragens, potentinho. Você é um amor, meu bem. Bora, Leonardo, beleza? E o que é esse claque aí que você colocou? Claque, pum. Ah, tá, é o barulhinho das estrelas, né, que você fez. Ai, ai. Fala, Leonardo Afonso. Você, eu sou sua fã número um? Peraí, não é você que é meu fã número um, não? Peraí. Guilherme, que conversa diferenciada é essa aí? Eita, nós, hein? Ou vou me acostumar, hein, Potato? Uma ótima sexta pra você também, tá? Que seja abençoada. La, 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 la. Hey! La, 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 la. Sucesso pra você também, Cauã. Tudo de bom, que o Senhor te abençoe grandemente. Bora, a nervosa. Bora que bora. Vem com a nervosinha. Pra frente que se anda. E olha que eu não sou barbeirinha. Ou eu sou barbeirinha. Ok, né? Essa questão. Vamos lá, turma. Quem tá chegando, bora. O que diz, né? É eu que digo mesmo. É, eu que digo, patrão. Você fala e eu digo, entendeu? Eu tô passada. Já se cria uma conexão incrível logo de cara. Ui, ui! Parece que a gente conhece a pessoa há 10, 15 anos. É como se fosse instantâneo, você pode ser quem você é e não há julgamentos. Essa pessoa te alegra, sabe? Por isso que eu falo, algumas amizades não tem nada a ver com o tempo, e sim com a conexão. Isso é muito verdade, viu? Isso é muito verdade, viu? Tem um textão aqui, deixa eu ler o texto. E nossa amizade é assim. Amamos você, viu? Ai, que lindo! Não, agora eu vou ter que fixar esse textão aqui do Leandro. Rapaz, eu já vi texto grande. Eu já vi texto grande, tô vendo o texto aqui do Leandro, né? Que é gigante. Ai, desse jeito. É desse jeito, Leandro. Que é isso, o tamanho do texto do patrão?
Tu viu aí? O importante é que ele tá fortalecendo de montão. Olha, Leandro, você tá muito certa sobre isso. E está muito certa, é bem assim. Algumas coisas são assim, né? A gente tem uma conexão com uma pessoa que parece que conhece ela há muito tempo, mas não é o tempo que faz a gente ter toda essa coisa, sabe? Essa conexão e tudo mais. Anjo, obrigada pelas 1.000 estrelinhas. Fazendo o quê? Fortalecendo a nervosinha com um monte de estrelinha. Fortalecendo de montão. Leandro, você é o meu patrão. Obrigada, meu anjo. A Veneziana. Bora, bora. Vamos lá. Até printou boa, Caterina. Até printou, Caterina. Me manda o print, hein? Me manda esse print aí, hein? Me manda e também coloca lá no grupo, tá bom? Posta no grupo. Que é isso? Eu só digo uma coisa. Obrigada, viu? Nossa, Leandro. Que isso, patrão? Não esperava. E as surpresas não param de vir, né? É isso aí, gente. Eita, que chegou mais ali. Eu ia mandar. Como assim? Eu ia mandar um? Eu ia mandar um? Como assim? Não entendi, foi nada. Mas eu agradeço o potentinho do meu coração. Você é muito top, por isso é meu patrão. Ai, ai, meu, simbora, patrão. É verdade, né? Eu fico muito feliz, viu, Leandro? Nossa, eu sou tão grata a você, gente, de coração. Você já me deu nervosa demais, cara. Que isso? Oi, Alan Araújo, tudo bom, querido? Fala, Rose. Fala, José. Tô feliz demais. Nossa, agradeço muito, gente. Olha a nossa metinha, como tá linda e bonita, gente. Quase completa já. Tá quase completa. Rapaz, nossa senhora. Ai, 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 que eu tô sorrindo à toa, viu? Ai, ai. Ô, Leandro, você não resistiu, Leandro. Você é igual eu com surpresas, né, Leandro? Eu tô surpresa assim, Leandro. Não consigo fazer surpresa, não, patrão. A nervosa não consegue, não. Ela entrega logo, entendeu? Eu sou muito ansiosa, então eu vou, mando, fala na caruda logo, entendeu? É isso. Eu também sou assim, Leandro. Surpresa pra mim é um negócio, viu? Eu não consigo fazer a surpresa, não. Eu falo antes. Ai, bora, Rose, tudo bem? Beijo, Alora Araújo. Obrigada pela presença. Vocês são estilo topzera mesmo, hein? Vem, vem, turminha. Vem que vem com a nervosinha. Oxe, Pedro Silva, que é isso? Tu vem aqui uma vez no ano e fica cobrando o quê? Fica cobrindo, né? Cobrando bom dia? Ah, me poupa, Pedro. Mas bom dia pra você, tá? Tô só brincando, leva a sério não, meu anjo. Vai sair agora, Guilherme? Vixe, Maria. Vai o quê? É, Guilherme, é esperto. Vai lá então, Guilherme. Aproveita, hein? Aproveita. Simbora, turminha. Kleber Souza, meu querido. Você, meu amigo de fé, meu irmão. Vai, Caterine, continua. A barbeiragem tá comigo em todas as jornadas. Ah, bom, lá. Olha a notificação. Ai, minha nossa, tem notificação pra mim não, Potato. Me iludiu, Potato! Não tem nada! Deixa eu ver, é no Whats? Deixa eu ver. Tem nada no Whats também não. Tem nada aqui não, oxe, Potato! Onde? Ah, beleza, tá me iludindo, né? Beleza! é nóis, Pedro Silva, pra frente. Beleza. Ô, Lucas. Beleza, viu, Lucas? Tranquilo. Tá de boa. Por essa tu me paga. Por essa tu me paga, Lucas. É isso. Bom dia, Ederson. Fernando. Beleza. Poxa, eu fui, chega, fui. Aqui, eu chega, fui assim, entendeu? Ai, ai. É mesmo, Guilherme. Vai lá, meu querido. Como é a conversa? Pera aí, Guilherme. Daqui a pouco. Ah, beleza.
Beleza, Guilherme, beleza. Alexandro! Eita, Alexandro, pera aí, Alexandro, que eu fiz barbeiragem aqui, meu anjo. Alexandro Dias, bom dia! Obrigada de coração pelas 75 estrelinhas. O Alexandro fortalece a nervosinha, fortalece de montão. Um beijo pra você, patrão. Deixa eu deixar aqui certinho na rota. Aê! Deixa eu colocar a câmera de dentro. Bom dia! Tudo bem? E aí? Ai, turma! Beijos, Alana Araújo. Vai lá, filho. Eu só digo uma coisa, eu não digo nada. E ainda digo mais sobre isso. Ah, que pena, a barbeiragem agora é só minha. Vem que vem com minha da nervosinha. Cristiano Dias, vem que vem com a nervosinha. Rodrigo, Ricardo, Alejandro, buenos dias. Gabriel, buenos dias, me vendo. Ai, gente, linda da nervosa. Tamo em paz, hein? Sorrindo à toa aí, né, ô Gabriel? Oi, Tony. Me diz como é que tu tá agora? Que pena, a barbeiragem não é mais minha. Ou é só minha? Iu! Wesley, pra frente, Wesley. Que isso, obrigada, obrigada, Alexandro, meu anjo. Obrigada, potetinho do meu. Ai, gente, eu passando na frente do negócio, olha aí, foi por um pouco. Potente do meu coração, obrigada pela 5 estrelinha, tá? Você sabe onde você está? Fortalecendo a nevazinha, mandou 30 estrelinhas. Gente, nós começamos um desafio das estrelas, hein? Acabamos, não vou falar mais de perto assim com vocês, pra vocês entenderem o que eu tô te dizendo. Começamos aqui um desafio das estrelas, tem desafio na área. Bora! Obrigada, Lucas! Obrigada, potetinho do meu coração! Obrigada pelas 30 estrelinhas! Ih, pra frente, turminha! Ai, ai, ai! Vamos que vamos! Desafio das estrelinhas, temos 5 minutos! Eu estou confiante, hein? É isso, hein? Ai, ai. Deixa eu ficar pequena aqui na tela, peraí. Agora bora. Oi, Derek Correia, bom dia. Era pra ser 3 minutos? Como assim? Ah, tá, entendi. Nossa, tem que ter tudo errado, mas tudo bem? Tranquilo, simbora. Olha eu querendo passar do carro, gente. Olha eu querendo começar de novo a entrega do zero. Deixa eu ir devagar aqui. Deixa eu ir devagar. Devagarinho. É devagar, é devagar, devagarinho. É devagar, devagarinho. Ai, turminha, vamos que vamos. Oxe, derrubo nada, putei. Eu devolvo dia 19, tá bom? Eu faço cara, Zé Leandro. Eu nunca percebi, não, é verdade? Uai, eu sou. Tá bom, né? É que o microfone mais de perto também, né? Vem aqui, Leandro. Vamos ter uma conversa séria, Leandro. Ai, gente, simbora. Ih, devagarinho, quase que eu bati no carrinho aqui. Alana Araújo, obrigada. Olha aí, Una. Oi, Una, toda vida que tu vem aqui, tu tá com nome diferente. Toda vida que a Una vem aqui, ela tá com nome diferente. Salve, salve. Parei, chega, chega. Hoje a voz não sai, não. Oi, Maria, tudo bem contigo? É devagar, Maria, devagarinho. É devagar, é devagar, devagarinho. Ela evitando o caminhão é assim, como assim? Rapperel. O quê? Ah, é? Ah, tá. Oxe, então eu me enganei. Vamos ter Vamos ter uma conversa séria aí, Leandro. Ai, não consigo ficar séria. Ah, tá, Yuna. Entendi, patroa. E aí, como é que vai? As barbeiragens vai começar quando? Já planejou tudo?
Oi, Mizaki. Tudo bem? Bem que bem, Mizaki, meu patrão, é topzinho, então tem um canal muito legal. Eita, nós, levou foi tudo aqui agora, patrão. Vamos lá. E aí, Renan? Ô, gente, minha festa das estrelas tá acabando, vocês estão vendo não aí, ô, meu? Ô, Caterine, tu tá vendo que minha festa das estrelas tá acabando não, Caterine? Ai, gente, às vezes eu não consigo ficar séria mesmo, não. Eita, meu. Oi, Renan. Como é que tu tá? Como é que tá tu? É sério isso? O quê? O quê? O quê, Leandro? Tá trabalhando muito? Ai, minha Nossa Senhora. É assim mesmo. Fala, Renan. Sou assim mesmo. Sou assim mesmo. Se tem trabalho, eu enrolo tudo. Vai comer o quê? Saguadinho? E não vai dividir saguadinho comigo? Perfeito. Ó, eu vou diminuir nosso contrato aí de amizade, viu? Como assim, rapaz? Você vai comer saguadinho ou me oferece saguadinho? Alexandre. Fala, Marcelo. Chechel. Marcelo Chechel. Ó, Marcelo, eu conheço lá na cidade de onde eu sou, tem um cara com esse seu mesmo nome, Chechel. Ai, ele é dono de um bar. Você também é dono de um bar? Não, né? Depende, Leandro, do momento. Tem momento que eu tô rindo e eu não consigo ficar séria, não. Ai, ai. Quando eu tento ficar séria, eu fico rindo, entendeu? Sem querer. É mais forte que eu. Ai, ai. Ô, Mizaki! Tu não vai não, hein? Fica aqui, rapaz. Você fica aqui, homem. Oi, Ítalo. Bom dia. Eu tô bem. E você, tá bom todo? Tá feliz, sorrindo à toa? Alegre? Simbora. Beber golinho de água, né, pra melhorar. Ainda bem que hoje não tá frio, né? Já pensou? Já pensou, gente? Ainda bem que hoje não tá frio. Porque se tivesse frio, como é que eu ia pra rua com a roupa que eu quero? Eu vou hoje na rua, vou de vestido, né? Só que ele é um vestido de manga, assim. Só que ela não é quente, entendeu? É aquela renzinha, sabe, Leandro? É uma carga secreta, Leandro. Aí a gente já olhou o que tem dentro da carga. Sabe o que é que tem? Nada. Ai, ai. Ai, ai, ai. Tava na correria, então o que acontece? Ô, Júnior Lopes, olha quem chegou aí! Eita, nós chegou o patrão Júnior! Vem que vem, Júnior, vem que vem de coração. Você é top, mandou cinquentão. Júnior, obrigada, meu amor de coração, tá? Muito obrigada pelas 50 estrelinhas, fortalecendo a nervosinha, fortalecendo de montão. Júnior, tudo bem, patrão? Como é que tá agora? Olha quem chegou aí, se não é o Henrique Teodoro. E aí, Henrique? Tá comendo alguma coisa? Oxe, tu nem me chama pra comer também, hein, Henrique? Beleza, viu? Ele fica comendo sozinho, nem oferece, gente. Você sabe como é, né? A gente olhou a carga por dentro, Leandro, não tem nada. Nós foi toda feliz olhar a carga por dentro, aí quando olhou não tinha nada dentro. Oxe, o negócio. Eita, Douglas Pereira. Os gatinhos estão lá dentro, deve estar dormindo, né? Eles gostam de dormir o dia todo. Quando eu tô aqui, eles ficam dormindo. Aí quando eu saio daqui, eles acordam. Tá o quê? Tá o quê? Tá? Como assim, patrão? Eu não entendi, não, mas eu agradeço de coração. Você, meu patrão, Henrique Teodoro, fortalecendo de montão, mandou logo dezão. Vem que vem, patrão, fortalece de montão. O que vamos comer hoje? Eu não sei o que. Ah, Júnior Lopes! Henrique, eu não sei não. Mas o que eu sei é que eu ganhei um monte de estrelinha. A gente chegou a 4 mil estrelinhas. É isso mesmo, Júnior Lopes! Ô, Júnior, obrigada, meu amor de coração, pelas 500 estrelinhas!
Ô, Júnior, fortalece, fortalece as nervosinhas, fortalecendo os iontão. Júnior, você é top, por isso é meu patrão, tá? Obrigada, meu amor. Obrigada, obrigada mesmo aí pelas 500 estrelinhas. Sabe que vai ajudar muito a pagar os boletos nervosos, tá? Ai, ai, tô sorrindo à toa. Agora vamos fixar o Júnior agora, né? Vamos fixar o Júnior. É a hora de fixar o Júnior. Falei, foi nada, meu. Que isso? Obrigada, Júnior. Ajuda muito, meu patrão. Ah, você tá mão fechada hoje? É isso, Henrique? Abre essa mão. Vou te ensinar, Henrique. Ó, tá com a mão fechada? Ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Faz o movimento, ó. Movimento com a mão. Isso. Abre a mão, patrão. Vai. Vai. Ai, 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 gente. Ai, fechou a mão pra quê? Tinha que abrir a mão, né, não? Fala aí, Catarina, como é que pode? Como puedes? Nossa, Júnior Lopes, patrão, nossa. Obrigada, tá, Júnior? Fico muito grata, muito feliz. Você tá bem, Júnior Lopes? Obrigada, nossa senhora. Gente, estamos quase completando a nossa boa do dia. Vocês estão vendo que falta só um pouquinho? Olha isso aqui. Não, peraí. É desse lado? É desse lado. Olha só, tá faltando só um trisquinho assim, ó. Um pouquinho assim ali na frente, ó. E o Júnior não para! O Júnior não para, não! É por isso que ele fortalece, por isso meu patrão. Fala, Júnior, já não aguento mais essa musiquinha da Felícia. Obrigada, Júnior, por mais 30 estrelinhas, por mais 500 estrelinhas, por mais 30 naquela hora. Que é isso, patrão? Obrigada de coração. Potentinho! Obrigada, potentinho do meu coração. Mandou mais cinquentinha, por isso é minha batatinha. Minha batatinha foi bom, cara. Ô, oh, batatinha. Obrigada por mais 50 estrelinhas, tá, anjo? Meu anjo. Me diz em qual barbeiragem que você está que eu vou buscar, hein? Fala, Luiz, como é que tá o homem bom todo, é? Ai, ai. Bora, Bill. Ai, gente, mais forte que eu esse negócio, hein? Ah, que pena, sua barbeiragem é só minha. Gente, obrigada, obrigada, Lucas Santos Poteito. Obrigada, meu querido Júnior. Obrigado também, meu queridíssimo Leandro. Todo mundo que tá mandando aquela fortalecida pra ajudar a completar a nossa boa. Gente, ó, vocês são incríveis, tá? Senhor, eu posso abençoar cada um de vocês. Muito obrigada pelo carinho, tá? Pelo apoio aí. Ô, oh, que é isso, meu? Tô tão feliz. Só agradecimento, hein? Vocês são demais. Falo isso, tudo bem, Júlio César? Alexandre APL, chegou com a nervosinha. Bora, Alexandre, carga especial aqui, hein? Transporte de carga especial com a nervosinha, hein? Uou, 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 uou! Que é isso, meu amor? Desculpa, Lusca. Eu não esperava, não. Mas o que esperava uma pessoa maravilhosa como você, né? Igual uma pessoa me falou ontem, um pouco parecido, tá? Ô, Lusca. Uma pessoa falou uma coisa muito parecida pra mim, mas vou falar pra você também. Eu não tava esperando, mas agora eu tô, tá? Uma pessoa maravilhosa, eu só espero coisas maravilhosas, né? Então. Obrigada, meu amor. Deixa eu pensar aqui o potente. Chegou mais estrela, hein? Deixa eu ver. Quem completou a boa foi quem? Foi o Júnior, junto com o potente Lusca. Ai, gente, gratidão, tá? Vocês são incríveis. Agora eu vou fixar o Júnior de novo. Eu tô feliz, eu tô sorrindo à toa. Tem quatro maravilhosos aqui, gente. Que é isso? Obrigada, Júnior Lopes. Você é uma pessoa maravilhosa. Obrigada, Potato. O quê? Caso? Não, vou chamar de Lusca. Lusca e tá tudo combinado. Obrigada, Lucas. Ai, falei errado. Obrigada, Lusca. Pelas 500
500 e depois pelas 30 e por mais 500. Já foi tanto estrelinho que eu já nem sei. Eu só agradeço, gente. O Senhor possa abençoar cada um de vocês, tá? Conseguimos completar a nossa boa do dia com muita alegria. E é isso, gente. Que o Senhor abençoe cada um de vocês. Que vocês ganhem o dobro, o triplo disso, tá? Ó, muito obrigada, né? Você fica feliz, tá? Pensem assim que vocês já fizeram uma pessoa feliz hoje, tá bom? Tá bom demais, né? Tô muito feliz, muito grata, de coração. Uhul! Ai, ai, gente. É isso aí. Tá faltando só o nosso querido Juninho lá no nosso grupo, né, Juninho? Tu gosta de conversar em grupo ou você gosta de só aparecer às vezes? Oi, Brian. Bom dia, tudo bem? Oi, Ronaldo. Tá beleza? Vem que vem, com a minha vozinha. Ô, Lusca. Ai, gente, que isso? Isso? Fala. Tata, leva tudo que é meu. Eu levo sim, meu bem, até você. Já tem seu coração, já tem suas estrelas. Agora só falta o resto de você, né, Lusca? Ai, ai, gente, eu levo, meu bem, com honra e glória. Levei, foi tudo, cara. Deixei o patrão Lusca liso por hoje, né, Lusca? Por hoje. Obrigada, Lusca, de coração. Você é top, é meu patrão. Ó, como é a outra jeito? Tem outro jeito, peraí. É assim, ó. Não, pera. Como era o jeito, Caterina, que eu fazia? Assim, coração pra você e coração pra você. Ó, o Henrique. O Henrique tá parabenizando, tá vendo? Patrão Henrique é top. Opa, Henrique é o pai pra esse lado, né? Gente, que isso. Vocês são maravilhosos. Nossa, obrigada pelo carinho de todos vocês, tá? Obrigada, gente, de coração. Vocês são incríveis, tá? Buzina nesse negócio! Ai, gente, obrigada! Fala, David! Tá bom todo, David. Levei tudo! Ai! Oi, Nelvis, bom dia, tudo bem? Bora, Nanda Almeida! Maravilhosa! Você é linda demais! Você é tão mara! A gente fica como? Ai, eu fico toda feliz, né? Tô feliz demais, tá vendo, Leandro? Obrigada, tá, Leandro? Você também, que super fortaleceu aí. Você é demais? Que isso, vocês são demais, vai. Quem eu sou? Eu sou só a nervosinha. Barbeira, não. Incrivelmente barbeira. Eita, gente, eu tô grande na tela, ninguém me avisou, né? Vocês gostam de me ver grande na tela e não falar nada. Agora, olha essa aqui, hein? Escadaria de construção, hein, gente? Mais uma carga. Essa carga aqui agora, ela tem... Deixa eu ver. Pera aí. É uma carga, gente, de escadaria para construção, tá bom? Ela pesa, não sei quantas toneladas, porque não tá aparecendo aqui ainda, mas vamos lá buscar, beleza? Lá em Bremen, que nós temos que buscar ela, eu acho. Fala, minha nossa, é isso mesmo? Eu acertei? Eu fui toda explicativa aqui, né, pra fazer um vídeo depois da carga, mas... Né, lá em Linz, gente. Gente, bora lá então. Eu toda explicativa aqui, né, pra fazer um vídeo depois, mas aí eu falo tudo ao... Gatilinho, bora lá em Linz, tá, gente? Espera aí que eu tô... Tem nada não, Mateito, tem nada não, pensa assim. Onde é que eu tenho que buscar ali, ó? Vamos lá buscar a carga, gente, rapidinho. É bem por aqui, ó. Bora. Agora deixa eu colocar. Aê! A madura do mês chegou. Gente, por que eu não fico pequena nessa tela? Jesus! Aí, agora sim, hein? Deixa eu só ficar um pouquinho maior. Maior, só aqui, só pra isso aqui, pra fazer um vídeo, tá? Colocar aqui perto. E aí, Emanuel, tudo bem? Assim. Vocês estão entendendo nada, né? Mas tudo bem. Calma. Calma que já vocês entendem, tá? Gente, estamos indo aqui buscar... Não, pera, deixa eu ver a carga, qual é? Qual é a carga? Não aparece, né?
Mas é uma carga de escadas. Vamos lá, gente. Estou chegando aqui na empresa para pegar uma carga de escada gigante. Também uma carga especial, hein? Bora ver como é que vai ser. Só um segundinho aí para nós. Bora pegar a carga aqui rapidinho. Licença. Vamos lá, gente. Essa aqui vai ser a nossa carga. Escadaria para construção, hein? Estamos pegando aqui essa carga em Lins e vamos entregar ela lá em Bruno. Simbora. É uma carga muito pesada, até um pouco difícil. Ó, tá carregando aí, gente. Tá carregando. Carga carregada, hein? Olha só a nossa carga. Que linda de bonita. O pessoal tá preparando aqui a carga pra gente. Olha o tamanho dessa lindeza, hein? É uma carga gigante, gente. Vamos ver aqui o peso dela. Deve ter aí umas 70 toneladas. Vamos levar aqui nesse Mercedes, beleza? Vamos lá. Estamos só esperando os preparativos para a gente continuar. Olha lá. Gostaram da carga de hoje? Vamos deixar isso terminar aí, ó. Eita, nós, essas escadas aqui devem ser para construir um prédio. Pronto. Agora nós podemos... Pronto, Caterine, marca para mim o tempo. É, hora 2 horas e 41, Caterine. Aí coloca carga de... O nome da carga, Caterine. Ó. Que isso, Caterine? Precisa você fazer isso não, minha linda. Vou tirar uma foto aqui, bem mais fácil, oxe. Pronto, tirei uma foto. Mas não fala. Fala assim aqui, ó. Precisa não, Caterine, precisa não. Precisa sim, Caterine, só coloca a hora lá. Coloca lá, 2 horas e 42, 2 horas e 41 minutos. 50 toneladas, tá vendo? E coloca escada, 2 horas e 41 minutos e escada, pronto, que aí eu vou entender, tá? Oh, que carga grande é essa, meu? Ai, ai. Bom, eu sei que vocês perguntaram as coisas, eu não respondi porque eu tava tentando fazer pra fazer um Reels depois, entendeu? Por isso que eu fiquei falando daquele jeito lá. É, deixa eu ver aqui. Oi, Robert, meu amor, tudo bem com você? A curiosidade, tem como ficar... Como assim? Não entendi, Leandro. Tem como ficar o quê na tela? Micro? Micro o quê? Seu pequenininha, assim, você fala? Tipo, eu pequena, assim, ó? É isso? É? Eu não entendi não, tá? Explica de novo pra nevozinha. Simbora, simbora, gente. Bora levar a carga. Vamos lá. Onde é que nós temos que sair aqui? Pronto, bora, bora. Agora deixa eu voltar de novo, porque eu tenho que ver onde é que vocês estão comentando aí. Pronto. Você fez a boa pra mim, Caterine? Você marcou lá, minha linda? Robert, obrigada por compartilhar, meu amor. De coração, hein? Você é top de montão. Tem sim, Leandro. Você coloca o tamanho da câmera, o tamanho que você quiser. Vamos lá. Esse patrão Robert chegou agora por quê, Robert? Tava ocupado, meu bem? Fiquei até com saudade. Oh, achei essa carga linda, hein? Que é isso, meu? Que carga linda, rapaz. Que carga linda de bonita. Adorei essa. Obrigada. É, Leandro. Bom dia, patrão Hélio. Tudo bem com você, meu amor? Patrão Hélio chegou aí com a gente também. Bora, patrão Hélio. Deixa eu colocar de meio-dia aqui, gente. Opa, chegou a estrelinha pra nervosa. Eu tô achando que chegou a estrelinha pra nervosa aí do nosso queridíssimo Emanuel Alves. Ô, Emanuel, tudo bem com você, meu anjo? Obrigada de coração aí pelas 30 estrelinhas, tá? Ajuda demais. Muito, muito obrigada. Valeu, valeu. Emanuel, de onde que tu fala? Fala comigo. Obrigada pelas estrelas, hein, meu anjo? Simbora. Ó o potetinho aí, o Lusca. Eu acho o Lusca bonito de falar. Diego Linhares, bom dia. Bom dia, Samuel. E também meu patrão Emanuel, né, que mandou 30 estrelinhas aí, fortalecendo a nervosa. Uhul! Como é que você foi embora sem dizer? Pelo menos barbeiragem. Imagina uma carga dessa aqui no rodotrem, hein? Imagina as... Ô, Leandro, vem cá. Imagina as possibilidades dessa carga, hein?
Imagina as possibilidades! Eita, Carlos Emanuel, tudo bem contigo, Carlos? Fala, meu querido. Fala, Samuel, tá bem? Boa noite aí. O tamanho do chaveiro. Olá, bom dia, Emanuel. Fala de São Bento. Oxe, Emanuel, tu já veio aqui outras vezes, não já? E falou que morava em São Bento? É impressão minha ou é sério? Vê aí. Você não já veio aqui e falou que era de São Bento? Eita. Mas eu acho, oxi. Eu também acho, Lusca. Bora, bora, musa. Depois de... Não era isso que eu tava pensando não, Leandro. Mas tudo bem. Ih, desligou, hein? Bom dia, Robert. Boa noite pra você. Tudo bom? Eu quase esqueci a escolta lá atrás, gente. Ô, meu, hein? Ihu! Poderosa! É pra celular, não, meu anjo. É pra computador, tá? Um pouco cansado, Robert. Então hoje foi bem pesado pra você, né, patrão? Então vai descansar, né? Vai descansar. Não, vai não. Espera mais aí, uns 13, 15 minutinhos. Mas não faz igual ontem, não, hein? Vai dormir direto, não. Eu vou mais 15 minutinhos. O que se passou nessa... Não, é que... entendeu, ô Leandro? Dá pra fazer umas cargas de Rodotrim com essa carga aqui. Eu acho que essa carga é do jogo mesmo, entendeu? Então eu posso colocar ela no Rodotrim. Posso pedir pro WG3D mod colocar ela no Rodotrim. Eu acho que não tem problema. Como é uma carga do jogo, né? Acredito eu, porque se tem escolta é do jogo mesmo. Parar de cantar. Oi, como assim? Você chega aqui e manda parar de cantar? Meu anjo... Não me mande parar de cantar, não. Deixa eu cantar, vai. Ai, ai. Tu também é de São Bento, André? Uai, será que eu confundi as negócios? Foi tudo? Foi? Entendi, foi mais nada. Ai, ai. Fala, Henrique. Tá bom? Olha o mensageiro da luz aí. Tem que ficar, né, patrãozinho? Meu amor! É perto de São Paulo? Ah, não, então não é o mesmo São Bento, não. Ele mora em São Bento, em Pernambuco. Você é São Bento, São Paulo, é diferente. Vai nada, Lucas. Perdão, Lusca. Ô, filho do Bill, beleza? Ai, ai. Vai não, viu, Lusca? Fica aqui, filho do Bill. Bora, Rayane, mulher do Bill. Vocês param, viu, com esse negócio aí, meu. Ai, ai. Vocês não brincam, não, né? Ah, gente, se alguém conseguir mandar 75 estrelinhas, nós chega completa 6 mil ali, viu? Eu queria dizer não, mas eu tô dizendo. Vê se você tem estrelinha grátis aí, pra gente deixar aí 6 mil bonitinho. Vai. Ah, tu tá morando aqui perto, André? Fala, minha Nossa Senhora Ximari. Ah, São Bento, perto de Rio de Fora. Nem sabia que tem uma cidade chamada de São Bento aqui perto, ai. Tô sabendo agora. Colocar esse carrinho aqui pra correr, porque tá muito devagar, hein? Não, mas é porque, ô Leandro, porque ela não vem de 15, entendeu? Ela só vem de 75, aí... Entendeu? Por isso que eu falei. Mas pode ser 15, uai. Eu tô falando porque 75 seria as grátis, entendeu? Oxi, sai, mulher do Bill.
Ei, Giovanni! Povo bizarro. Fala, Giovanni Costa. Eu não aguento vocês, não, viu? Eu não aguento. Vocês são demais, seus mil. Hoje vai ser agora caminhoneira, Giovanni? Ai, digo nada. Eu tava esperando. Aqui, Leandro. Eu não queria dizer não. Mas eu digo, tá, Leandro, que eu tava esperando. Eu tava esperando alguém fazer isso. Patrãozinho, bom coração. Um beijo, meu anjo. Obrigada de montão pelas 15 estrelinhas. Completou 6 mil pra nervosinha. Isso aqui tá bom demais. Olha que isso aqui tá muito bom. Isso aqui tá bom demais. Bora que é pra frente que se anda na barbeiragem que se faz. Obrigada, Leandro. Você é estilo topzera, meu querido. Você só não é mais top porque não tem como não, não tem condições não, viu? É impossível pra você. Iu! Dali! Ai, tominha. Ai, mesmo, André. Não me diga um negócio desse, não é verdade? Se eu fosse. Ah, é, Francisco. Ô, Catherine! Manda o Fábio direto de base, por favor. Direto de base. Oi, Jussara. Tudo bem, minha querida? Bom dia. Francisco, não, Fábio. Você não volta nunca mais aqui, viu? Tchau. Bora, Caian. Bom dia, beleza? Boa, Caterine. Boa. Isso aí. Ai, respeita os outros. Ai, turminha. Chegamos já? Não, né? Nós tá chegando no final, mas na entrega a gente chega só amanhã, tá? Queria dizer não, mas é a verdade. Ah, gente. Eu me perdi da entrega. Eu me perdi da entrega. Eu passei direto e nem vi. Eu acho que eu fiquei tão animada, gente, que eu esqueci da entrega. Ah, Felícia, viu? Não, Luiz, não joga FF, não. Se você fosse rico, não trabalhava, não, André. Aí tu ia ficar pobre, então. Né, não? Você é rico, só porque é rico você não vai trabalhar? Tem que trabalhar, meu anjo. Não é assim que a vida funciona, não, hein? Ah, foi o Robert? Robert foi rápido, hein? Pois mesmo que eu fosse rico, eu trabalharia sim. Entendeu? Com certeza eu trabalharia. Oi, Leosvaldo, tudo bem? Bom dia. Eu teria que manter, né? Pablo, Rayan, bom dia. Pra frente que se anda. E vem que vem com a nevozinha. Eita, eu já tô ficando com um pouquinho de fome, hein? Rayane, para, Bill. Ai, gente, vocês não aguentam, hein? Vocês não param com isso aí mesmo. Oh, eu fiquei tão animada, esqueci da carga, gente. Passei direto do negócio ali, ó. Ô, meu, hein? Leandro. Ai, ai. É mesmo? Entendi. Eu iria investir bastante. Fazer muitos investimentos. Ia trabalhar nesse ramo aí também. Ô, André, de investimentos. Porque aí você já ia ter com quem investir, né? Fica mais fácil. Fala, Caian. Beleza? Bom dia, tranquilo? Gleidson, bom dia, tudo bem? Ah! Que pena, o meu coração não é mais meu. Mesmo que fosse, nunca mais seria seu. Você se foi. Nossa, Leandro, quer também não hoje, hein? Como é que eu pago meus boletos assim? Ai, ai. Ah, não! Uai, entendi, foi nada agora. Seu coração é meu? Eu vou dizer uma coisa pra você, Robert. Não sou de ninguém. Eu sou de todo mundo e todo mundo me quer bem. É isso. Brincadeira, gente. Eu não sou de ninguém nem de todo mundo. Eu sou, sabe de quem? Da minha própria pessoa. Entendeu? Eu me pertenço. E também pertenço a Deus. Ai,
Robert, mandei uma dessa na cara do patrão Robert. Ó, oh, Robert, mas você e seu coração é meu, tá, Robert? Isso aí já é certo. Tem pra onde ir, não. Ó o game chegando ali, ó. Bora, game. Bora, Felipe, Mário. Chega, Flávio. Ou oh, agora eu tô ficando com fome. Eu acho que eu vou ver o que eu faço de almocinho, viu? Dançarina, chamou de dançarina, viu? Aí eu dei o valor, chamou logo de dançarina. Não sei dançar, mas o importante é o que importa, né, Giovanni? O importante é ser feliz, né, Carla? Tem que ser feliz, gente. Eita! Ah, Leandro, apareceu agora que tu renovou a assinatura, meu amor. De qualquer jeito, obrigada novamente, tá, meu anjo? Ai, turminha da nevozinha, que bora pra frente. Tô com fome. Ou tô com fome. Tô com fome e quero merendar. Vem com a nevozinha tomar um guaraná. Beleza, Felícia? Ontem você estava escutando uma música muito boa. Não sei que música é, não. Depois tu me manda, Caterine. Agora eu lembrei daquela música. Quando a gente ama, é claro que a gente cuida. Fala que me ama, mas é... Emanuel! Cadê o Bill, Emanuel? Tu não é o filho do Bill, Emanuel? Oxe, vai nessa, Robert. Vai nessa. Você que pensa, Robert. Só digo isso pra você. Fala que me ama, mas é da boca pra fora. Ou você me ama, ou você me engana. Não, pera aí, eu não sei cantar a música não, mas tô cantando, tá? Manda assim, Caterine. Ai, Flávio, que lindas as palavras. Obrigada, Flávio. Eu, o fio do Bill, o fio... O fio do Bill tá aí, né, Rime? Esse Emanuel é danado, cara. Tu não me engana não, Robert. Tu acha? Luiz Vitor, meu Insta é Felicia Fink, tá bom? Felicia Fink com 2K no final. Só procurar pro Felicia Fink que tu acha, hein? O que é essa carga? É uma carga de escada, tá? Escada de quê, meu? Escadaria para construção, isso mesmo. Essa aqui é pra construir um prédio, entendeu? Ela é assim mesmo, entendeu? Ó, ó, ó. Cada parte dela vale por um andar, entendeu? Olha, dá pra construir com ela um prédio de 3 andares, né? Junto com o térreo. Não, pera, isso mesmo, 3 andares. É isso aí, Hélio. Onde está você agora? Ai, eu procurando pelo Robert. Onde está você agora? Fora do planeta. Não tem nada não, meu bem. Eu viajo pra qualquer lugar. Eu tenho uma Discovery, tá? De Jornada nas Estrelas. Tá pensando o quê? Tá achando que eu brinco, é? Fala, Derek. 3 oi? Pra quê, menino? Só basta 2 assim, ó. Pra tu enxergar, tu precisa só de 2 olhos mesmo. Na verdade, só 1, mas 2 seria melhor, né? Porque aí você queria as coisas melhor. Entendeu? É isso. Se você não quiser, nós vamos, hein? Não, como assim? Ai, ai. Lá, lá, lá. Bora, Flávio. Eu sei que você fica me procurando. Onde está você agora? Ê, Flávio Rodrigues, obrigada por compartilhar, hein? Luiz Vitor de Jesus. O meu Insta é Felicia Fink. Felicia, F-E-L-I-C-I-A. Fink, F-I-N-K-K. Conseguiu? Pesquisa lá que você encontra nervosa. Qual é a cor? De quê? De quê, Hércules? Tiago Santos, tudo bem? Procurando tu. Gente, eu não vou entregar essa carga hoje nem se eu quisesse. Eu danifiquei o veículo da escolta de novo. Mas vamos aproveitar que também já deu nossa hora, né? A gente termina essa carga amanhã. Tá bom? Amanhã ou sábado lá quando? Porque amanhã é sábado, né? A gente termina sábado lá quando, entendeu? Captou a ideia? Captou? Captou? Peraí. Ah, tá. Bom,
Eu só queria dizer uma coisa, não digo nada. Ai! Não aprendi a dizer adeus, mas tenho que aceitar que amores vêm e vão. São como as estações, não é assim não. Gente, obrigada a todos vocês. Obrigada pela presença, pelo carinho, apoio de todos os dias, todas as manhãs aí, a partir das 8 horas, tá? A nervosa vai agora e eu volto amanhã, tá bom, gente? Muito obrigada pelo carinho. Obrigada, Leandro. Obrigada, Lusca, Robert, Emanuel, que também passou aqui, o Caio, que também passou aqui. Ô, oh, turminha bacana da Nervosa, espero não esquecer o nome de ninguém, o Mário, a Caterine, o Ricardo, toda essa turminha que tá sempre aí fortalecendo, sempre aqui, todos os dias com a Nervosinha. É isso, gente, ó, a palavra pra vocês é gratidão, tá? Muito obrigada. Ah, o Daniel Fernandes também veio aqui, né? Muito obrigada a ele também. Ah, é isso aí. Então, gente, até amanhã. A partir das 8 horas da manhã, tá? Amanhã é sábado. E é isso, gente. Até amanhã. É sempre uma honra estar aqui com vocês, tá? E eu sou muito grata a todos vocês. Grande beijo. Valeu. Valeu, Caterine. Valeu, Leandro. É nóis. Valeu, todo mundo. Beijo. Fui. Meu nome é tchau. Tchau, tchau, amor. Chegou a hora de me despedir, de dizer adeus, mas amanhã eu volto pro braços e